Bem seja bem-vinda, seja bem-vindo, você está na Toco TV, terça-feira ao vivaço, é dia de firmeza redonda, dia do seu debate agora bisemanal favorito, porque entramos no modo playoffs definitivamente agora até o final dos playoffs, tem firmeza redonda de terça e de quinta, e esse aqui de terça ele acontece em oferecimento da KTO. E o que vamos fazer hoje? Hoje é dia de fazer a prévia da Conferência Leste. Hoje, é, já entramos no modo. Os playoffs começam no sábado. Essa é semana de play-in, já tem jogo hoje, tem jogo amanhã de play-in. E, e sabadão começa a pós-temporada da NBA. Então hoje, hoje a gente vai fazer a prévia da, do Leste e na quinta do estúdio, a prévia da Conferência Oeste. E quem vai guiá los aí nesse momento? através do que vem na pós-temporada, sou museu Gustavo Mesa, e ele que deve estar nervoso para hoje à noite. Rafael Cardone o Firu e aí Firu beleza? Fala galera firmeza. Ah, tô nervoso, tô nervoso, né? Vocês sabem a... a grande estima que eu tenho pelo New Orleans Pelicans. Eu acho um time muito bom. É... Não vai ser fácil, né? Ganhar duas seguidas lá em New Orleans e tal. A gente tem. Parece que a gente tem um pouco o número deles. A gente vai falar daqui a pouco. Mas é, um, é difícil de qualquer forma. É um. Cara, a gente sempre fala, né? Play in. Beleza, você vai ter seu favorito, mas é diferente de uma série onde você tem um favorito e dá para ser um pouco mais previsível as coisas em sete jogos. Um jogo, qualquer coisa pode acontecer e tal. Então, obviamente, estou nervoso. Mas eu acho que vai dar tudo, tudo certo hoje à noite. Eu, que... eu tenho brabinha de Lakers, viu? Boa. Eu tenho brabinha de Lakers. Será Temos bom. brabas. Vamos, antes de começar a analisar as séries e o play-in do leste também, né? Porque nem todas, é, dois confrontos ainda estão indefinidos, né? Depende do que rolar no play-in, para a gente analisar. Mas já vamos fazer a prévia do mesmo jeito. Mas antes, vamos passar os recadinhos enquanto a galera chega. Já chega no... deixando o seu like aí, pode votar na enquete. E o recadinho principal é este programa aqui. Já disse antes, volto a dizer: é oferecido pela KTO, o site onde você encontra as melhores e mais completas probabilidades esportivas e não esportivas. E é onde a gente faz as nossas brabas e eles apoiam a gente aí fazem esse programa acontecer. Então, nessa terça, só tem o podcast por causa da KTO. Então, se você faz sua braba em outros lugares aí, ainda não faz na KTO, não tem motivo. Faz o Pix para sua conta, sua conta para a KTO. E vem lançar a braba conosco. Não esqueça do cupom TOCO no primeiro cadastro. TOCO. Que aí a Catel sabe que você veio daqui e valoriza ainda mais essa parceria. Então, no final do programa, vai ter braba, vamos ter apostas. Hoje a gente não fica em cima do muro. E vamos para o programa, certo, Firu? Mais alguma coisa? Ah, superchat instância máxima superior deste programa segue funcionando. As instituições estão a plenos pulmões. E mais que isso também, Gustavo Mesa. Uh. É... Primeiro, eu queria mandar um abraço para a galera do Live Basketball que estão aqui acompanhando a gente. Valeu! Bom, Vai, monstros Sagrados. mons Sagrados. Pode ser... que... Pode... É, quem que tá aí? Quem que tá aí? Tem nome? Porque é, tem. Não, Pode não. ser 8 mil pessoas diferentes. É a instituição Live Basket, que é muito maior que qualquer pessoa. É... Isso, essa soma incrível deles é muito maior que qualquer indivíduo ali, tá? Mas não sei então te responder a sua pergunta, mas fico muito feliz de estarem aqui o coletivo Live Bestmo, acompanhando a gente. Valeu um abraço para vocês, monstros sagrados e mesa. Temos, ó, temos a galera do Discord, viu? Temos a galera hum. do Discord de nossa comunidade que já tem mais de 50 pessoas. Sério? Olha, mais de 50 pessoas. Mas, Rapaz, né? é, ó, tem 51 pessoas sem contar a equipe Toco TV. Sem contar a equipe Toco TV, tem Sério? 51 pessoas já na nossa comunidade. Galera tá lá, é... e é isso, a gente. Já... E, e como que você pode entrar na comunidade? O link tá aqui na descrição. Só que, para de fato, usar e tal, você tem que apoiar a gente, né? E mais do que isso. A... O apoio da Toco independente de existir uma comunidade, independente de existir lives extras, exclusivos para os membros, independente de qualquer coisa, é a melhor forma de você apoiar esse programa e ajudar a gente a cada vez fazer mais conteúdo e continuar crescendo. Então, você gosta desse canal, gosta do Firu, gosta do Mesa, gosta do Firmeza Redonda, gosta das Tocopédias, gosta das Toco Tuesday, cara. Vai lá, clica aí no link do Apoia-se e a partir de 10 reais por mês, você consegue ajudar a gente e ajudar, ó. Demais, demais. Já, já, já batemos a meta inicial de 40. Vamos lançar oficialmente a meta de 70 mesmo Para na quinta que vem, ó, se bater 70, a gente tem a live de hoje, a prévia do Leste. Na quinta-feira, a gente vai fazer prévia do oeste. Na terça-feira vamos reagir aos primeiros dois jogos aí de playoff. E na quinta-feira, a gente já vai estar tá partindo para jogo 3 das séries. Se na quinta-feira a gente bater 70 membros, não falta muito, hein? A gente já tá não. com 50. 10 dias, dá? Dá. Se bater 70, tem Watch Party quinta-noite. Boa, pra ver, hein? Para ver jogo 3. Ainda não tá definido que série que é, pelo menos não ensinar. Vai vai, cara, com certeza vai ter não, jogo não. Bom. Vai ter jogo bom, é jogo 3. Então, jogo Pode 3. ter Magic. Não sabemos se pode ter Lakers. Ah, pode... É, é verdade. Eu esqueci que o Lakers ainda não está. <laughs> Olha, o cara, o cara já tá. O cara tá no modo Beza. playoff sem estar no playoff. Beleza, o Lakers não vai perder os dois play -in. Isso eu garanto, velho. Eu garanto, não vai 0-2. O que, que você eu vai garanto, fazer, hein? Vamos você faz um moicano se isso acontecer? Se for zero, pô, além de me fuder, eu me fodo duas vezes? É Sim, isso? Você se for, ah, exato. Você cola, vai fazer o <laughs> um playoff de Moicas. Ó, oh, mas é o seguinte, galera: o Negres <laughs> não vai perder as duas. E lá na nossa comunidadezinha, que tá começando a pegar corpo, tá começando a ficar legal a comunidade. Então, entra lá, vai ser o melhor espaço para trocar ideia de basquete. Muito melhor que o Twitter, muito melhor que. Qualquer outro lugar, esse é o grupo de zap com seus amigos. Vai ser lá. nossa comunidade da Toco TV no Discord é o canal, hein? É o canal. E lá mesmo, a galera mandou as perguntas dos mutombos. Então eu selecionei aqui duas perguntas. Duas perguntas. É, uma hum. é do Elder, que fala já do play-in de hoje do Lakers. Ele hum. perguntou: O Elder. Mas você não se... queria falar no final do programa sobre o play-in do Lakers? Queria. Então eu vou só falar com é a pergunta dele e vou falar quem te responde no final, tá? tá. Mas, ó, A pergunta do Elder é se será que o Lakers vai fazer corpo mole com medo de pegar o Denver, tá? Vamos... tá essa dá para responder? Não? Não. Não. Sem a menor, a, re... menor a menor chance. chance. É muito risco. É muito risco. É. Né? Ninguém brinca com isso, sabe? Uma coisa, uma coisa é fazer o que o Kevin fez. E a gente deve falar isso na hora de falar de Cavs, <laughs> E aí, mano, você já tá classificado para os playoffs. Você tá beleza. Você pode colocar quatro pivôs e o Emory Bates e tomar as turras no quarto quarto do Charlotte Hornets. Você tá nos playoffs. O Lakers não pode de jeito nenhum pensar em entregar um jogo contra o Pelicans como se fosse garantido depois de ganhar do um Warriors, sabe? E não é, obviamente não é. Não existe isso. É muito melhor garantir seu lugar nos playoffs. E cara, e mesmo, mesmo que tivesse garantido, eu duvido que LeBron James, Anthony Davis iam entrar num jogo falando: ai oh, vamos perder porque temos medo do Denver. Não vai, não existe isso para esses caras assim. Então, não, e, assim, pera, eu... tem, um, tem um pequeno detalhe: você ir para os playoffs, tomar um 4x0 do Denver, não é legal, mas tá bom. Você ficar, acabar ficando fora dos playoffs. É muito pior, é muito exato. Pior, você, você não é claro. corre esse risco. Mas então. É um... Você entra para ganhar. Então falaremos desse duelo em breve, no final do programa. Beleza. É... Teve uma pergunta aqui, mesa, hum. que eu achei interessante. Vou trazer para você. Essa é a classe de calouros mais decepcionante dos últimos tempos, o Debskaya perguntou. E ele fala, claro, tirando o Alien, né, ou Em e tal. Mas você achou decepcionante essa classe de calouros? Qual é a sua sensação agora que acabou a temporada sobre essa classe de calouros aqui, Gustavo Benzinho? Cara, eu acho que. Eu já falei isso outras vezes. Eu acho que o Brandon Ingram vai ser uma estrela nessa, nessa liga. Vai ser uma super estrela, vai ser. Não sei. Quem? Mas eu não, o Brandon Miller, desculpa. O Ingram. Brandon Ingram já é uma estrela boa, desculpa. Tá, tá, tá. É, então, pegando o meu exemplo. Dá para eu, eu falar com muita segurança que o Brandon Miller vai ser um jogador de um nível equivalente ao que o Brandon Ingram é hoje, ou uma estrela desse nível, não uma super estrela, mas isso dá para dizer com segurança. E cara, de fato, Firu, você pensar, tem jogadores interessantes assim, mas você pensar quem desses caras vai ser uma estrela ainda, o Scott Henderson, evidentemente, você vai botar na conta o. Não, é o primeiro ano, é um armador, mas não foi legal. Não foi legal, então não dá para dizer com tanta segurança o que se dizia antes de ver ele jogar. Você sabe o meu take, né? Ah, eu sei que você não vai largar o Scoot agora. Cara, eu... eu tô tranquilaço e tô disposto a apostar assim, ó, no 1 um para um tá? Que o Scoot vai ser consideravelmente melhor que Brandon Miller. Ah, tô... você ainda está nessa? Tranquilaço. Não, tranquilaço. não vai, não vai. Eu acho que não vai. Tranquilaço. Eu acho que podem, é... Mas, de fato, o Scoot Henderson está em numa numa situação onde exige um período de, de adaptação e beleza, mas eu não, eu não, não vou, eu não cravaria isso com tanta certeza, porque tem coisa no jogo dele que me preocupa um pouco. Eu tô pronto, no entanto, mesa, para subir o Brandon Miller pro top 10 dessa classe. Tô... Nossa! Caramba, olha só que estou cara generoso. Estou Brandon Miller borderline segundo time ao NBA ali, ó, ao rookie. All rookie, uh... não, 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 Ele ele foi para mim o terceiro melhor rookie da temporada, sem dúvida. Mas eu ainda tô mais alto no no Amen Thompson, por exemplo, ah, estou mais alto. Eu acho que dá para dizer isso porque tem talvez seja a classe de draft que você sai com mais incertezas da primeira temporada, tirando o Embanyama. Sabe, o, o Scout não se firmou como nada, o próprio Amen Thompson, por mais ter sido muito legal a temporada dele, bem promissora. Mas ele ainda, o jogo dele ainda não é completo, ele ainda tem buracos. É, quem, quem apareceu com mais destaque? Ele se pega um Jaime Hackers, que até deu uma esfriada na segunda metade aí uh, da temporada. Já era um cara mais velho também. O Podzienski tá muito bem, mas. Enfim, não sei se. Também deu algum... uma esfriadinha na reta final. Isso, mas aí. é um cara que. É, sim, vai ser um jogador de NBA, sem a menor dúvida. O, quando, onde ele vai chegar? Não sei. Tracy e Jackson cara, achei... Davis, bem legal. Os pivôs, no geral. Pô, o Derek Lively foi legal, o Tracy Jackson Davis foi legal. Kevin é... Witchmore, cara, foi legal, querendo ou não, o Casey Wallace foi legal. É... Mas, mas, mas você, sai, você não sai muito, né? É, Cheio não. de confiança, assim, do, dessa turma toda. Tivemos o, o Gregory Jackson também, né? Que foi hum. legal. Teve bastante coisa legal, assim. Não, não acho que foi muito pior do que. Ah, eu acho que se começar, se começar a procurar, vai ser pior, viu? É a impressão que eu tenho. Mesmo do ano passado, é que, é que ano passado, por exemplo, você pegar o fim do ano, o chat não jogou. Sabe? O chat não jogou no ano passado. O Paulo Banqueiro ah. foi muito bem, e teve o J Dub. Mas depois Tem, disso, depois do Paulo e do J Dub, era a Ave, Mathrin, Kigan Murray, Jabari. Ninguém se destacou. Não, muito. não, é, é natural que você não. Mas mas eu não sei. Eu tô meio. Não, eu não Talvez quero. olhemos no futuro essa classe aí com. Com mau olhar? Com é, mau olhar? Eu sei, acho que mas... não, eu tô alto nessa classe, eu tô alto nos irmãos Thompson, eu tô alto no Scout. É... acho que... tem... Eu acho que eles tinham que fazer um grande camp de, acampa... de arremesso nessa classe. Vamos chamar todo mundo e ensinar todo mundo a arremessar junto. Pois é, eu tô alto, inclusive, no melhor arremessador dessa classe. Não o Jordan Hawkins está é. tudo bem, a gente sabe, a gente Jordan sabe, Rafael Cardone. O Sasser tá... arremessou bem. Você tá, tá alto no melhor arremessador dessa classe e talvez no pior. Também. Não, o Jackson sabe qual foi não. o número dele? Não, deve Trin... ser um. 37, cara. 37 num volume ridículo e totalmente livre. Sim. Mas não, 30... não é ruim, é, é Exato, tá bom sabe que ele tá empatado com o Brandon Miller 37.3 <laughs> eu acho que eles tomam arremessos um pouco diferentes cara eu, eu não tô com o volume de arremesso aqui mas o Brandon Miller fez 10 vezes mais pontos do que o do que o Andrew Jackson Então imagino que bastante arremessos a mais de três aí para o Brandon Miller tá? mas é Boa. isso. Eu, Vamos. Eu, eu tô mais alto então nessa classe do que Gustavo Mesa. O Gustavo Mesa tá de acordo aqui com o nosso membro Debias, Debiscaia, Biscaia de Não, eu não tô de acordo. Eu tô, eu tô, ele, ele botou a pulga atrás da orelha aí. Porque é isso, para você fazer esse exercício você tem que entrar nas outras classes, não é falar, ah, olha quantos caras foda tem hoje. Você tem que ver o, o desempenho deles no ano de novato, tal. Então, esse é o exercício a ser feito aí. Então, mas eu tô pulga atrás da orelha, pulga atrás da orelha. Ô mesmo, a gente prometeu pra galera que são duas perguntinhas dos caras, tá? Duas perguntinhas dos caras. Ah. Mas daqui a pouco a gente vai falar de hit, aí eu vou trazer mais uma, tá? A hora que a, tá a gente bom. for falar de hit, eu vou trazer mais uma. Fechou. Antes do play, então, eu só queria fazer uma. Uma pequena menção, aproveitando o super chat do Hudson Silva. Que ele Você mandou um salve. Oi? Você quer que Você vai Não, ler? O... Se quiser pode botar é o último. Eu leio, mas você pode botar na tela para dar aquela moral. Tá, é aqui. o último que chegou do Hudson Silva que ele falou, salve Firu e Mesa, falem um pouco da Camila Cardoso. Acho que a audiência da WNBA vai crescer no Brasil com o hype dela. Cara, é só para comentar mesmo muito da hora. Camila Cardoso ela foi campeã da NCA, ganhou da Caitlin Clark na, da, é, da NCA feminina, né? Uh, ganhou da Caitlin Clark na final, é, foi campeã invicta, né? E ontem foi ontem. Acho que foi ontem foi escolhida o terceiro pique geral do draft, né? Um draft que estava carregado aí com muito talento. Foi a, o a temporada de basquete universitário feminino mais hypada da história. E a Camila saiu como terceira aí nessa corrida. Então Eu acho que muito era... legal. Eu acho que ela, ela era vai. Ah. Acho que ela era cotada para o quarto pick. É. Então ela inclusive subiu. saiu antes. Legal que ela vai jogar também com a Angel Reese, que foi o pick 7. Que era destaque de LSU e elas se enfrentaram e foram uns duelos bem da hora, assim. Pode ser uma dupla interessante. E, cara, eu acho que tem chance da audiência subir, sim. É, eu acho que tem uma curiosidade. A gente nunca teve uma jogadora tão hypada quanto a Camila. Então, isso ajuda. Você ter ídolos locais, pô, com certeza ajuda a promover um esporte no Brasil, ainda mais falando de basquete, né? Então. E, e, e coisa que o masculino, por exemplo, não tem, né? Não tem nenhum jogador de perto com o pedigree internacional aí da Camila que acabou de se realizar aí no draft. Então, só citando aqui, parabenizando e eu tô curioso, eu particularmente estou curioso para ver ela na WNBA. Aumentou o meu interesse. Boa, boa. Beza, vamos embora então para play-in, cara, porque tinha aquelas tá. notícias tal, tá, mas desencana das notícias. Vamos isso, pôr, pôr, depois vambora. a gente fala, depois a gente, a gente comenta. é com uma, uma lugar. sala muito longa para ficar... É, era um né? risco que eu imaginei quando você trouxe perguntas. Isso, é, que, é isso. <laughs> mas tudo bem, as perguntas foram da galera aqui, dos é. nossos firmembros, da galera lá do Discord. Se você quer nos apoiar, saiba como aqui no Apoia-se, é a melhor maneira de incentivar a produção de conteúdo do canal Firu prévias vamos de prévias Bora. chegou a hora de começar eu já vou eu não quero nem perder muito tempo nesse duelo eu acho que você vai falar até mais porque pouca gente conhece esses dois times como você porque vai ter Firu bowl sim a celebração da mediocridade entre Chicago Bulls e Atlanta Hawks que o Firu adora acompanhar essas duas equipes e eu quero saber de você aí quem quem morre na disputa quem fica fora no Firo Cara, eu, eu acho que o Atlanta Rocks fica pelo caminho e vai dar Chicago Bulls. Putz. Eles, eles têm essa experiência de ganhar o 10-9 já do ano passado, né? Aqueles garotos do Raptors, ano passado. E aí quase ganham do Miami. Pode se repetir o mesmo cenário. Mas o Atlanta For... tem a experiência de ganhar o 7-8. É. É verdade, é verdade. <laughs> Contra o Miami Heat. É verdade, é verdade. Cara, não é, é muito aberto, né? Pode dar qualquer um, ainda mais agora que o Triang voltou e tal. O que eu gosto do Bulls para um jogo desse é cap... imaginar um jogo apertado na reta final e você ter um caruso para meter em cima do Triang e o caruso fazendo mil jogadas vencedoras e um closer igual ao da Emery DeRozan e o outro lado sem ter ninguém para parar o The Rose de jeito nenhum, é sei lá. Eu gosto da ideia, mas pode dar qualquer coisa aqui. É muito difícil, ah, não, lógico. Nossa, o Atlanta muito. pode meter 25 bolas de três e acabou. Tá ligado? E mais, ó, eu acho que qualquer um que passar aí pode sim ganhar. De óbvio que os favoritões para irem para os playoffs são Miami Heat 76ers, mas bicho qualquer um desses dois times, em um joguinho, pode ganhar fácil do perdedor de hit Sixers. Fácil, fácil. Ah, fácil não pode. Não tem nada de fácil aí. Mas... É, eu dou não. 40% de chance para o vencedor não, daqui não, não, de ganhar não. do perdedor. É de que ele. é um jogo, e um jogo, então você tem 30%, é muita coisa, tá ligado? Sei lá, ainda assim, eu daria mais isso, uns 70%, 30%. Embora os dois outros times, a gente vai falar deles daqui a pouco, tenha motivos para você não confiar tanto neles. Só que Chicago e Atlanta tem menos motivo ainda para te passar ah, confiança. Zero, zero motivo. Então. É, é, é puramente baseado na desconfiança não. com o 7-8. Não, mas o Chicago, por exemplo. Você olha o recorde do Chicago, você fala, mano, que zoado. E aí você pega. Mas você vai pegar algumas vitórias, você vai achar umas vitórias interessantes ali no meio. Não, Eles vão perder uns jogos é... bizarros? Vão. Você vai falar, é, putz. É aquele como? portfólio, o portfólio do cara. Se você é... só vai destacar os, as propagandas no que deram certas, foram os fracassos, você deixa ali. É aquele jogador de futebol que é meio bagre, fez umas mil coisas, mas ele é centroavante. Então, é o, não, o Borra, Borra na Libertadores, o Borra na Libertadores lá, enganou o Palmeiras. É, provavelmente, eu queria rever um dia esses jogos do Borra, porque eu duvido que é, ele seria capaz de jogar 10 jogos bem seguidos assim. Então, ele provavelmente teve só uns lances irados. Os golaços, umas bicudas que entrou na gaveta e tal. E aí foi o suficiente para virar o Senhor América, uma das transferências mais cara, caras. O Borra ele foi contratado pelo pelo Atlético Nacional para a semifinal. Então ele destruiu na semifinal é. e na final. Ele não jogou o campeonato anterior. Não, e aí, é que aí na Sul-Americana, que foi no mesmo ano, no segundo semestre, ele também destruiu. E é, aí... Mas ele aparece como o cara do sim, título. Sim, do... sim. sim. Foi, isso, foi isso. Destruiu São Paulo. Teve várias. Parabéns, São Paulo. São Paulo plantou isso aí no Palmeiras. É, plantou. Ó, oh, mas é isso, ó, as últimas, os últimos jogos do Chicago, Mesa, eles terminaram 5-5, né, os últimos 10 jogos, com o último jogo sendo aquele overtime pro Knicks maluco, né, que nenhum dos dois times devia estar com o time titular na reta final, <laughs> tipo, ah, timeout, beleza, overtime, né, prorrogação, ah, beleza, vai. Agora os reservas decidem, porque para o Knicks era melhor perder. E aí, beleza, você tentou ganhar no, no jogo. O Brunson quase meteu o buzzer bitter na cara do Caruso. A bola não entrou. Então, sabe, você já não vai ser punido pelos deuses do basquete. Está indo para a prorrogação. Mas, mano, qual o sentido de você correr risco de lesão, os caras jogando 40. E o Toronto, que não mudava nada, eles e já Chicago. Ser... O Chicago, cara, não ia mudar nada. Eles iam ser o um nono lugar de qualquer jeito. E daqui dois dias iam jogar de novo pro jogo pra sobreviver. E os caras estão lá jogando uma prorrogação contra o Knicks, velho. É coisa mais maluca. Mas ah, pro Chicago, eu até se pá entendo. Vai, vamos terminar pô, a temporada lá em cima. Mostrando que a gente consegue pô, ganhar do Nick. acho que a gente talvez não jogue muito, muitos jogos a mais esse ano tal. O Knicks, eu acho que é o fator Thibodeau. Ele fala, não consigo. Cara, ah, não, não é, consigo. É, é. o jogo mais Thibodeau da história, assim, é é. tipo, velho. Não, mas enfim. Mas dessas cinco vitórias nos últimos dez jogos, cara, ganharam do Knicks, ganharam do Wolves e ganharam do Pacers. Não é, beleza, eles ganharam do Pistons e do Wizards, mas não é isso, eles não ganharam só de time ruim. Ganharam do Wolves, do Knicks, do Pacers, tá beleza, assim. Eles perderam para o próprio Hawks, é, dia 1 uh. de abril, dia 1 de abril eles perdem para o Hawks, Hawks ali sem Trae Young com certeza, 1 de abril. É, então mudaram as coisas. É, é, é com o Vitt é. que não, não, não converteram no contrato é. garantido, ele continua sendo um two -way, ele não vai para os playoffs. Uma decisão que eu fiquei meio curioso não, com essa decisão. só por ele ter metido eu, eu abriu box score e só por ele ter metido seis de seis bolas contra o Hall, contra o Bulls Exato. só isso já valia tá ligado Exato. o cara meteu seis de seis contra o Bulls Rocks olhou para isso ele falou ah ele é o nosso titular né? ou o nosso reserva que mais joga minutos e fecha jogos mas ah, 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 fica não fica tiro sobre esse jogo não, não tem muito, eu concordo muito com o que você falou. Eu acho que o Chicago é, é, é mais favorito. Eu concordo até por esses fatores. Vão tentar dificultar a vida aí do Trey Young e tal. É, com o Caruso. Caruso esteve, pegou o segundo time all, de, all defesa aí na minha lista, o que é muito importante, ele deve ter ficado muito honrado. Ficou. É... Ele falou de eu... verdade. Falou? falou? Soltou no Discord? Caruso tá lá? Soltou, soltou. <laughs> então eu acho que. Beleza, só que é isso. São time, são dois times tão aleatórios e tão inconsistentes e tão sem. O Chicago até tem um pouco mais de identidade, vai. Não é uma identidade irada, mas é uma identidade. O Atlanta, que é, é, é meio aleatório. Então. Esse é um palpite que. Esse literalmente pode acontecer qualquer coisa. Eu acho Chicago levemente favorito. Aí. Agora, obviamente, caso dê uma zebra e um dos dois consiga ganhar os dois jogos e. Pegar o oitavo lugar, obviamente, ele só tem chance de pegar o oitavo e aí é, é pegaria o Boston Celtics. Quem mesa dos dois, e acho que essa é a pergunta mais interessante. Poderia dar um pouquinho de calor pro Boston numa série, um pouquinho, pouquinho bem que, pouquinho de calor. Você ficaria na dúvida, tipo, tá, acho que não vai ser uma varrida. Né? Talvez, talvez. com Pring é. Por incrível que pareça, Paul Pau Hawks. Velho. É, eu também acho. O ah, Hawks ganhou dois o... jogos, é, né? O, e... o Tring vai ganhar um jogo. É. Com... Vai... Os outros podem ser terríveis. Tal. Nossa, eu imagino ele com Derek White, Holiday, o Derrick White e o Holiday azucrinando a vida pode. dele. Enfim. Mas um jogo eu acho que ele tira. Tira da cartola, o Boston é. dá. Da... Mas é aquela coisa, é o 4x1, né? É o é. o Bulls eu... eu já acho mais. Tem pá tem mais chance do Boston chegar e falar. Ah, porque o Trae Young, se for ver ele é quem tem o maior teto de destruição nesse confronto aí, vai. Do tipo, quem pode fazer 50 pontos nesse confronto? Eu acho que é o Trae Young. Vai, vai, vai ser a noite da vida, vai jogar tudo para cima, vão ter arremessos horríveis que vão cair, e beleza. Então, isso pode acontecer em um jogo, aí Boston se complica, já fizeram isso ano passado... É. Mas... Eu, eu acho eu acho isso eu acho que para os playoffs talvez seja mais interessante o Hawks ganhar embora eu acho que o Bulls ganhe mas ao mesmo tempo eu acho que o Bulls tem mais chance de ganhar do perdedor de hit Sixers do que o Hawks sabe é... eu acho que você coloca um Vucevic ali contra um Embiid é mais interessante do que o Capela eu acho que puta eu concordo eu... com você eu, eu acho que o time mais... Eu acho que o matchup do Bulls contra Hit Sixers é mais interessante do que o do Hawks. mas contra o Boston eu acho o Hawks mais interessante, assim. É... Mas óbvio que qualquer um desses dois, caso pegue oitavo lugar, é Boston Celtics na cabeça, sem dúvida nenhuma, né? Boa. Quer passar para o sétimo e oitavo? Vamos jogar só aí, Hit Sixers. Curioso, uh. até curioso que eu vou puxar as odds na KTO, mas vai falando aí. Não, Hit Sixers definindo aí quem pega o Knicks. Então vale muito. Claro, a gente falou disso no início do programa da questão. O Lakers vai entregar, não vai entregar. E ninguém vai, sabe? É, é, é um jogo que todo mundo entra pra, pra vencer o. E eu tô, cara, eu tô bem curioso com esse duelo. Eu acho ele meio imprevisível. E eu tô mais favorável aos Sixers. Por conta do Embiid, o Embiid ele é um monstro sagrado. Aí tudo bem, o Cauê sempre fala que ele bota o Adebayo no bolso. Tal discorda um pouco às vezes, mas eu acho o Sixers mais, mais time. Ele é um time melhor que o Hit quando ele tá completo. Quando ele quando ele tá sem o Embiid, ele não é um time melhor que o Hitch, Mas o Embiid tá jogando. Acredito que vai estar em condições mínimas. Aí de, de... não vai ser uma desculpa, então não, nem, nem pode ser desculpa. Ele tem que entrar para jogar e para ganhar. Então eu acho que o Sixers um time melhor que o Miami mostrou mais. Embora o Miami seja aquela coisa, eu nunca na vida vou descartar o Miami. Eles podem chegar e ganhar esse jogo por 30 pontos. E o Spoelstra tirar uma marcação do Embiid ali da. Sei lá, sei lá de onde, vai botar o Rozier no Embiid, dobrar e fazer uma zona, sei lá. Pode acontecer, é um jogo. Ele precisa de um, tru um truque, né? Só que o Sixers é, é mais time. E o, e o Embiid ele tava tendo uma temporada de. eu acho que ele. Se ele tivesse mantido o nível até a lesão até agora, ele estaria na disputa para o MVP e provavelmente ganharia, sabe? Eu teria o meu voto. Até então, ele era o MVP da temporada para mim. Claro, o Sixer estava voando e, o, e ele estava com números absurdos. Então, vou dar um voto de confiança para esse time que é muito bom com esse cara. Enquanto o Miami, você tem as questões de sempre. Cara, o Miami, acho que é a vez que eu estou chegando para os playoffs mais baixo no Miami desde que a gente começou a fazer podcast é, tudo bem que ano passado a gente também estava baixo ainda mais depois que eles eu nem estava tão baixo porque eu achava que o Miami ia ganhar o primeiro play-in perdeu para o Hawks e depois também achei que ia ganhar do Chicago tranquilo e quase perde para o Chicago aí vai para o play de fato pegar o Bucks aí eu achava que ia tomar uma surra né o time que sim eles não passaram a... confiança nenhuma Nenhum... eles tomaram eles apanharam, não é que eles perderam do Hawks, eles apanharam do Hawks. Apanharam, então mas antes do jogo do Hawks, então né, vai, nessa terça-feira daquela daquele ano, há um ano atrás, naquela terça-feira, eu não tava tão baixo no Hit quanto eu tô agora e eu, cara não ah, e aí eu vou até trazer a pergunta lá do, do, do nosso Discord né, sobre Miami, que o Nelson mandou, firo e mesa, vocês não acham muito arriscada essa esperança que o Hit tem no modo playoffs? fazer uma temporada muito abaixo e contar com essa mística depois, é, existe um mundo onde dê ruim até mesmo no play-in? Cara, eu não acho que o Hit está contando com isso. Eu acho que o Hit queria jogar bem, queria subir para quinto, sexto lugar, queria poder ter descansado numa reta final e ficar um pouco mais tranquilo e tal. Ao mesmo tempo, eles não têm medo... De ficar nessa posição e ter que enfrentar já de cara o um Boston ou o um Bucks, na época que acabou não sendo o Bucks, é o Knicks, é... também não tem medo nenhum. Então não é um negócio que eles falam, puta, precisamos fazer de tudo para subir. Eles confiam bastante mesmo no taco deles de que eles vão sim ganhar um jogo de play-in, em duas tentativas, e que as chances deles são ótimas contra qualquer adversário no leste. Eles acreditam nisso. Mas eu não acho que é, ah, eu vou confiar na mística e não vou tentar aqui. Eu acho que eles tentaram, assim, isso, é por isso que eu fico consternado e fico muito baixo no hit. eles estão jogando muito mal, e você pega... Inclusive, eles enfrentaram o Sixers recentemente, foi o um jogo que o Embi de volta de lesão, né, é, naquela quinta-feira, e, e foi uma coisa, assim, constrangedora o que o Miami Heat jogou na reta final daquele jogo, é um jogo que não dava para entender o que tava acontecendo, assim, porque eles ficam vários minutos sem pontuar. O Spolstra não pede, pede time-out e tal. E, e o Sixers jogando mal pra caramba. Mas é que o hit tava pior ainda e não pontuava e tal. É... E aí o, o... vai indo, vai indo, vai indo. Eles conseguem, pelo menos na última posse dos Sixers, parar os Sixers e pegar o rebote. E eles pegam o rebote, cara, juro, eles estavam há três minutos sem pontuar. E eles precisavam de uma cesta simples, assim. É... Tinha 12 segundos, acho 13. Ele não pediu timeout, ele deixou a bola. E a bola tava na mão. Não era do Jimmy. A bola tava na mão do Terry Rozier, que só tava fazendo merda, quase fez dois turnover e tal. Aí pressionou o Terry Rozier, eles quase perdem de novo a bola. A bola sobra na mão do Jimmy com. Era seis segundos no relógio deles, não era. Cara, era hora de pedir timeout. Não pediu. O Jimmy toma um arremesso horroroso eles pegam o rebote ofensivo faltando cinco segundos no relógio dava para pedir o time não pediram o time-out perdem a bola perdem o jogo mas assim isso tem sido meio uma constante do, do, do ritmo, a, a, a inconstância deles né o, às vezes porque eles tiveram os jogos bons ali garo do Cavs duas vezes logo antes dessa sequência garo do Knicks e aí pegam os Sixers e era um jogo que eles estavam ganhando por muito, assim, o, tanto que o Plus minus do Embiid é quase menos 20. O Embiid meteu 30 pontos, jogou 30 minutos, <laughs> mas nos minutos do Embiid, o eles tomou um pau, foi com a segunda unidade, com o resto lá que eles voltam pro jogo. E aí nessa reta final do jogo, eles desmancham, cara. E e parece e, e se sente no Miami Heat jogando basquete uma falta de unidade eu não sei se e é isso será que então tá faltando é na hora dos playoffs que eles vão falar oh, agora é o seguinte agora é para valer vamos lá tal talvez a gente já viu esse filme talvez isso. cara não eu, então, não eu... descarto não descarto mas não não dá eu pra... não, mas eu não tô dando voto de confiança mesmo eu tô, ah, eu, eu tô dando eu tô dando voto de confiança baseado em, nos últimos quatro anos em quatro, nos últimos quatro anos em três eles fizeram isso não, a grosso eu, modo não é bem assim Sim. E, e o que você falou só respondendo também a pergunta e eu, é óbvio que eles queriam um retrospecto melhor uhum. mas eu acho que eles nunca consideraram a temporada regular uma prioridade do tipo não, principalmente o Jimmy, que, o Jimmy... Isso, que é a estrela do time e, e o expo junto do eu acho que ele usa muito a temporada regular para testar para ver quem, com, quem, com quem ele vai poder contar quem, com quem ele não pode contar testar tipos de defesa testar lineups eu acho que é muito o que a gente viu nos últimos anos do Hit. É isso. Eu não sei se vai chegar nos playoffs e vai ter outro Caleb Martin. Ou o próprio Caleb Martin vai virar o Playoff Martin. É, eu mas... acho que eles deram uma boa rodagem agora na reta final para o no começo da temporada, isso. mas o Hackers. Às vezes os o Raiz me não... jogou também. Então, ah, eles... caramba, o Raiz me então, tá metendo três bolas de três todo jogo aí. Então, eu, eu acho que o, a prioridade do Miami. Toda temporada regular é chegar saudável nos playoffs. É meio que. Que isso que eles. Ninguém joga todos os jogos, quase ninguém é elegível para prêmio nenhum. Ainda tem as lesões do, de sempre do Tyler Hero. Mas eu vou dar um voto de confiança. Eu acho que é um time que ia ser perigoso. E se, mano? E os deuses do basquete têm que proporcionar isso. Primeiro, eles... seria irado um. Ah, não seria tão eu irado tô, assim, mano. Eu tô triste. Que não tá o Bucks em segundo. Eu também, que isso, eu queria. Se tá o Bucks. Bucks em segundo, a gente ia ter um Miami, né? Óbvio, se eles ganham uma das duas. Ou contra o Bucks ou contra o Celtics, os dois seriam irados. Os dois seriam irados. Hum. Assim. Não, e, e por isso vale muito o jogo de hoje, né? Porque é, é muito melhor você pegar o Knicks os dois times. Os dois times preferem pegar o Knicks do que o Celtics. Embora o Miami. <laughs> Ele, eu acho que eles iam curtir, viu? Eles iam, cara. É, isso não dá para descartar eles. Eles podem ser surrados pelo Celtics, podem. Mas como que você acha que vai ser o vestiário antes de um Celtics e Heat? Nossa. Tipo, você acha que os caras vão estar tá tremendo ou se eles vão, mano, ou, ou eles vão estar, tá, mano, irado, vamos destruir esses caras aqui no em Boston? Boston é, ou não, Miami? Miami. Não, Miami vai, não, não. A minha dúvida é como vai ser o vestiário de Boston, porque Miami vai estar tá <laughs> na pegada, tipo, é agora, galera, é o momento que esperamos. Vamos afundar esses. Mas caras. eu acho que Boston chegaria com, tipo, mano, chega, agora não não tem essa. Vamos eu tô de destruir, acordo. E eu, eu acho que Boston destruir. não tem medo. Eu acho que Boston quer. Isso, de Boston certa quer. forma. Boston quer. Eu não acho que Boston tem o menor medo do Miami esse ano. Eu acho que Boston. E, e assim, eu espero isso, né? Espero isso do Boston. Espero é, que eles aí, vão para os duelos com a mentalidade, tipo, velho, chega, chega, vamos mostrar para esses caras quem é quem. Sabe? Porque. Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Então, exatamente. É, mas mas eu, eu gostei que você está dando voto de confiança. Eu não estou dando voto de confiança para o Miami. Eu queria ter visto alguma coisa deles em não, algum não, momento. Não, eu não vi, não teve consistência, não mas teve eu sequência, gostei sequência não seu nada. argumento. Eu gostei do seu argumento. Eu, eu não estou falando que não tem chance. Eu nunca vou falar isso de Miami. É impossível falar isso de Miami. Mas eu estou baixo nessa nesse filme se repetir esse ano. Eu tô baixo. Eu tô baixo. Então. Então, beleza, vamos, vamos entrar em prévia então, Firu. Já que a gente está falando meio que de Boston, tem Miami yes. na história, vamos começar fazendo a prévia do Boston, que é o primeiro colocado, que é o mais difícil, né? Porque são quatro possibilidades de confronto. Boston seria favorito contra absolutamente todo mundo. Boston tem um point differential, né? Um saldo de pontos por jogo, net rating, que é histórico, né? Todos os times que tiveram esse retrospecto do Boston foram campeões antes, então eles entram sim como grandes favoritos do leste e qualquer resultado que não seja chegar na final da nba é uma decepção diante de tudo que foi construído. Isto posto, firo a gente já falou quem a gente prefere, quem... quem de Chicago e e Miami, quem de Chicago e... Quem de Chicago e Atlanta. Daria mais trabalho, o Atlanta, nenhum de nós acha que seria muito trabalho, mas um pouquinho mais. Mas tem a chance também de aparecer um Sixers ou aparecer um Miami Heat. Quem que você acha que daria mais trabalho para o Celtics desses dois? Entre, entre Sixers Sim. e Hit? Isso. Que é. é, é o, um dos adversários mais prováveis são um desses, né? Cara. tá todo mundo falando que é o Sixers, assim. Mas eu discordo. Para mim é o Heat. O Hit. Heat... O Heat sabe enfrentar esse Boston. Se o Heat estiver bem, se o Jimmy estiver bem, que é para mim a grande questão do Miami Heat, a temporada do Jimmy Butler foi uma desgraça comparado ao que se esperava. É, eu acho que eles têm mais chance. Eu não eu não, eu não tô muito animado com esses Sixers é, com o nível físico que eu tô vendo do Embiid. Assim, a galera tá meio numa vibe de tipo não, aí ele tá... Cara... Não tá, não tá. E assim, Boston, cara, não sei se você lembra, dois meses atrás, a gente fez aquele programa de as grandes perguntas pro, até o final da temporada. E a minha grande pergunta sobre a Conferência Leste, mas sobre o Boston Celtics, eu até separei aqui, mas não vou colocar aqui, não tem porquê. Era, e aí? Vai chegar dia 10 de abril, mas beleza, agora é dia 16 de abril. Algum time no leste vai ter feito alguma coisa para a gente achar que tem competição que sabe que tem alguma competitividade? O Boston vai chegar no dia 16 de abril, igual hoje, ali dois meses atrás, favoritaço? E para mim, nada mudou. Aliás, até piorou. O né? contrário, piorou. O Yanis põe muito mais incerteza a lesão do Spider. O Spider é. teve lesão. O Halliburton não se recuperou. O Embiid também não se recuperou até porque até então você falava, não, talvez o Embiid se recupere. Eu não acho que o Embiid está recuperado. Então, piorou. Eu, eu acho que estamos num cenário de leste aqui, que beleza, eu estou falando, ah, eu acho que o Hit pode dar mais trabalho, porque é isso, o Hit você não tem nenhuma grande questão de lesão, você já viu o Hit dando trabalho para o Boston, é, eu não descartaria eles de novo conseguindo fazer isso e nada, mas assim. Cara, a verdade é que o Boston Celtics, eu olho para essa conferência, eu olho para o que o Celtics jogou na temporada e para o nível de talento que eles têm no time e a saúde que eles estão chegando nos playoffs e como eles conseguiram descansar nessa reta final, porque já estava mais do que garantido o primeiro lugar e tudo mais. E para mim é caso de assim, cara, eles deveriam meter um 12-0, mas até um 12-2 aceitável. abaixo disso é até estranho. Se eles perderem mais do que dois jogos nas três séries, é estranho o Boston é muito, então, muito, muito, muito favorito nesse leste. É muito, tô, tô de acordo com você. E vou dizer mais: eu acho que tem uma grande possi possibilidade de sendo o Hitch ou Sixers o adversário da primeira rodada. Esse é o maior desafio que o Boston vai enfrentar na Conferência Leste durante todos os playoffs, porque vai ter a pressão da primeira rodada, né? Porque beleza, temporada regular, vocês nadaram de braçada, playoffs é outra coisa, começa do zero. Isso. E dos dois lados você tem times experientes, assim. Querendo ou não, o Embiid tá jogando playoff aí, sei lá, desde quando, o Miami nem se fala, teve até resultados mais expressivos que o Boston nos últimos anos. Foi o, o, os grandes são os grandes rivais aí, bota o Bucks na jogada, mas. Ambos tá com interesse. três finais de conferência, mas o Miami com duas finais de NBA, né? Dois Exatamente, então. Eu acho que somando o nervosismo da primeira rodada e a experiência e a casca desses rivais, claro, pese é o que você disse, a condição física é do Embiid. O Embiid, ele se arrastando vai ser muito difícil. E agora você vai ter uma exigência de, mano, jogo de assim de não, jogar o máximo que você pode. Então beleza, você pega o Memphis ali e você faz 30 pontos em 20 minutos, é uma coisa. Cara, você vai estar jogando contra, com certeza uma defesa boa, ou Celtics ou, ou Knicks, e com certeza num nível de intensidade altíssimo, né? Porque são dois times que exigem isso, né? Mas eu acho que tem grandes chances do, dessa, da primeira rodada ser o maior desafio do Celtics em todos os playoffs, porque depois pega Orlando ou Cleveland. Deveria ser um aquilo. passeio. Um 4x0 contra qualquer um dos dois, deveria não, ser. Não, não. Ah, não, nunca, nunca é assim. Sempre tem um jogo tal. É, é raro ser 4x0 sempre. Eu acho mas... que. Eu, ó, já, tô, já tô falando de antemão. Eu vou de 4x0 Celtics contra qualquer um dos dois. O Celtics vai chegar então? Você, mas, então você vai de Celtics na primeira se, rodada. Se o Celtics chegar, né? Eu vou, vou de Celtics. Então tá bom, Celtics... bom bela eu tô de Celtics contra o Field, qualquer um dos quatro, tô de Celtics. Não, então, eu, eu concordo com você. O Celtics teve um, um domínio muito amplo na temporada. É, é isso, soube se preservar. Aparentemente, tá chegando com um porzinho saudável, Quero o grande. Se o que mais me preocupa no Celtics, e até se, se, se tinha que separar um X Factor aí dessa pós-temporada no Celtics, para mim, pode ser o Al Horford, que esse cara. Ele tem uma importância para o time e ele já é bem veterano, já está com seus 37 anos. É um trabalho, por exemplo, imagina a primeira rodada: é marcar um. Não é fácil marcar um Embiid. Esse cara, eu acho que ele vai ter que dar uma. Ele é quem mantém o Boston, a segurança do Boston, sabe? Porque ele ele joga com o um pivô tradicional, ele consegue jogar com, com o Porzingis, sem o Porzingis. Beleza, Sil se ele tá no elenco, o Porzingis pode jogar um pouco de pivô, mas você não tá contando a vida inteira com o Porzingis de pivô, porque até que tem mais chance de, de lesão e etc e tal. Então o All Horford tem um papel muito importante nesse time. Por exemplo, você perde o Drew Holliday, ele se machuca amanhã, eu não sei o quanto, óbvio que Boston piora, mas eu não sei o quanto isso tira as, as chances do Boston. Claro, o elenco fica mais curto, etc e tal. Mas o Horford, por mais que ele não seja um grande, uma grande estrela e tal... Ele talvez seja um fator importante que pouca gente fala, né? Ainda mais pensando num confronto com o Embiid e tal. Então eu acho que. E ele, e é ele que dá a versatilidade de escalação do, do John Mazula, né? Ele é o cara que. Vamos com o time alto, põe o Horford. Jazz. vamos com o time espaçado, tira o Horford e põe o Porzingis. Precisamos mais de rebots? Põe os dois. É. Quando o Horford juntar, você já fica mais sem opções, já vai ter que contar mais com Porzinhos como pivô então. Estou de olho na saúde de Al Horford aí, Firo. Você tem um quer é. trazer um X-Factor aí de Boston? Não, mano, o Boston para mim não tem muito X-Factor nesse Tipo, eu não acho que tem um X-Factor. Eu acho que é Não, não Então, não tem. Ah. Eu acho que ah, o... Um dos segredos do Boston é que você pode meio que tirar todo mundo por um tempo e a engrenagem funciona. Meu medo é, você tira o Horford, que nem é... Ele, claro, não é uma das peças principais. Ele deve ser o sexto cara do time, sei lá. É, sei se Mas, do... tal... Mas talvez esse sexto cara aí, se ele sair, vai ficar um buraco. E nos últimos playoffs, outra coisa que era sempre muito claro. Quando ele estava descansado, ele produzia. Conforme a série ia se alongando e os jogos ficavam... Back Justin é, assim Janão. Cara, o desempenho dele naturalmente ia é caindo, né? Então tô de olho, filho, tô de olho. É, o, que eu acho, o que eu acho interessante aí é, é são os duelos que o Boston vai precisar um pouco mais de tamanho, né? E aí obviamente você tem que jogar com o Horford por Zindes. E aí entender o resto da rotação, principalmente a a, a, mais a disputa do backcourt entre Drew Holiday e Derek White, né? o que, que vai acontecer? Mas é mais umas curiosidades do que X-Factor, assim, eu acho que. Bom, isso aí. É mais uma final de NBA contra o vencedor do Oeste, que com certeza vai ser um time com um pouco mais de tamanho. Eu acho que vai ser um pouquinho mais difícil aí pro Boston, eu acho que vai ter que utilizar um pouco mais de Al Horford. para vencer o Leste, cara. Eu acho ah, que é não, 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 não. Tô isso. falando. Não, eu entendi, eu entendi que você não é isso que você tá falando. Eu tô, eu tô falando do que eu tô falando, entendeu? Eu tô, eu tô falando dessa. Que a única grande possibilidade deles ganharem um pouco mais de tamanho, jogar com o Tatum na 3, é, o Dylan Brown na 2 e tal, é, por zings podendo ser um protetor de aro sem ter que marcar um cara grande e tal, e daí se deixou o Horford nessa pessoa, é, é com o Horford entrando no lugar de um dos armadores. Né? então Mas eu não acho que no leste vai precisar usar tanto isso, o Horford vai ser mais o backup mesmo do por é, e pronto. Mas. Sim, sim. Quanto menos, você, quanto menos você usar o Horford, melhor. Inclusive. É, Se você exato, tiver que... exato. A, a, o jogo tá meio distância, Põe o Cornet os minutos, dane-se, deixa o Horford descansar. Dá ser... Não, inclusive, descansar o Porzing. Se der pra ser 30 minutos só de porzings e 20 minutinhos de All Horford, maravilha, sabe? Quase nada deles juntos e. Isso. E beleza. É. Mas é isso, cara. Eu acho que o Celtics é. Você que não está preocupado com esse jogo 7-8? É, talvez eles prefiram os Sixers. Você acha que eles preferem? Ah, só pela história, o Embiid. É, não sei, cara. Eu acho que. Eu preferiria o Sixers, que é um time que também <laughs> tem o um problema que o Boston tem de, às vezes, vacilar em jogos grandes, etc. E tal. É, o, o Sixers, querendo ou não, se o Sixers estivesse chegando saudável para os playoffs, eles teriam essa barreira. Mental, histórica, a superar, sabe? Os caras, o NBID nunca passou do segundo round, então não é que ele tem um histórico de sucesso nos playoffs. O Miami Heat entra leve, o Miami Heat entra tipo, cara. Beleza, aqui é a nossa N praia. Ninguém nossa vai praia. pichar o CT, ninguém ah, vai pichar não, o CT. Estamos na nossa gente. praia, estamos na nossa zona de conforto, que é uma série de playoff. Ali é a zona de o, o desconforto do Miami Heat são 82 jogos. Né? Tá. <laughs> aí não é legal, ficar viajando, <laughs> a pre pô. pressão total, uma série de sete jogos, jogo seis, eliminação na casa do adversário. Beleza, zona de conforto, estamos de boa aqui e tal. Não, isso então, faz sentido, isso faz é. sentido, e o, eu acho que o Miami, não sei se é uma confiança racional ou irracional, mas eu acho que ele tem mais confiança de que pode vencer o Celtics do que esses Sixers aí com o Embiid lesionado. E o Sixers, né, como, como é meio doideira, pensando, eu tô, eu... o Sixers tem uma questão, que é, que são esses alas, beleza? A gente tem um Embiid, tem o um Maxey, vamos supor que o Embiid está numa condição aceitável. mas você tem mais três opções para completar com caras que vamos ver, vamos ver quem que vai, porque alguém precisa se alguém precisa se destacar nesse grupinho de Buddy Hilde, Tobias Harris, Kelly Oubre, Batum. Então você pensa que esses três caras vão... Três desses quatro caras vão completar posições importantes no elenco, né? Você tem o Lowry aí correndo por trás, também dá para colocar isso ele no backcourt. Mas isso me deixa um pouco encafifado aí em relação aos Sixers. Né? É, onde, em geral, os outros times têm seus pontos fortes, você pega o Boston, vai é Tatum e Brown. o então, Sixers vai com esse pelotão de Hilde, Oubre... É, Tobias e Batum. Então, é. eu tô de olho para ver quem que... Alguém precisa sobressair desse grupo. Não dá para ser só Max e Embiid, se o Sixers quiser ter algum nível de sucesso. E ainda mais com o Embiid machucado. eu quero ver quem que vai chamar essa responsa. Você que quem vai ser? Tobias. Playoff Kelly Bias. Ah, eu não sei se eu quero isso. <laughs> não, que, que ele vai estar disponível e a fim de chamar a resposta, eu não tenho dúvida. Se isso vai ser bom e se o, o técnico vai ter que contar com isso, eu não sei também. Mas às vezes Me... pode ser. Pode Gusta... ser. Firu, se Sim. acontecer com o Kelly Uber, que aconteceu com o Kelly Martin o ano passado, é. não será um. Eu não vou ficar chocado. Surpreso um pouco, mas chocado é. não. Ah, tá, quase, quase chocado. Né? Não, chocado não, mas ele tem esse perfil de, mano, por duas semanas eu vou destruir, depois, sei lá. Daí eu vou ser overpaid, hum, é, e daí. Aí quem me contratar vai saber qual é. Daí vamos ver qual é. Gustavo Mes. Estou, hum. você falou em chocado, estou, não diria chocado, mas muito surpreso hum. com as odds na KTO. Eu entrei aqui na KTO e o Sixers é favoritaço. Aliás, dos quatro jogos de play-in, o maior favorito é o Sixers, tá? O Sixers é o maior favorito dos quatro jogos de play que temos entre hoje e amanhã na KTO. As, é, pagar 1,52 a vitória do Sixers, 2,50 do hit. E aí eu não me aguentei, deixei 10 reais no hit. Deixei deixei 10 tá reais Tá bom. No porque eu, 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 eu fiz um. Tá, você eu fez fiz... depois. depois. Eu, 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 botei, tem, tem, eu tenho Sixers aí. Eu apostei no Sixers eu acho que o Sixers vai passar. Aliás, o mais a mais equilibrado para a galera é o New Orleans e o Lakers, tá? que depois a gente vai falar desses dois. Tá beleza mesmo. Então, cobrimos aqui. Esse... Não, não, não. Não cobrimos. Não cobrimos. Não cobrimos. Ah, falta falar do Palpites. Palpites. Falta falar do Knicks. Palpites, palpites. É, falta falar do Knicks. Né? Falar do... Mas estamos falando de Celtics ainda. A gente vai entrar ah, no Knicks. Palpite? Tá. Celtics contra cada um dos quatro. É isso? É, eu acho que sim. né Não vamos muretar. Temos que... Uau. Tá bom. Ó. É... Deixa eu pensar. Ó, eu, eu vou. Celtics e Bulls. 4-0. Celtics e Hawks. 4-1. Celtics e. e Sixers. Eu vou fazer escadinha, vai. 4-2. Celtics e Hit. Eu quero emoção nesses playoffs. 4-3, Celtics. Escadinha, filho. É, eu vou. Eu vou no. Eu vou no. Já sei. Já sei. Eu vou 4x1 contra todos, exceto Miami. <laughs> Miami jogo 7. Também? Também que é? Ah, não. O Miami ah. vai passar no jogo 7? Não, não. Ah, Porque tá. o Boston, dessa vez o Boston. Ah, então, né? foi que nem eu, foi que nem eu. Isso. Mas não, eu fui 4x1 todos os outros. Não, não, tô falando isso é no hit. Isso. O que é uma decepção, tá? Ele tinha que ser 4x0 tudo, mas ok. Então vai 4x0 tudo. Banca abraço eu não consigo eu não consigo olhar para o Chicago Bulls e falar que o Caruso e o Demar não vão ganhar um joguinho do Celtics. Eu não consigo eu não consigo não consigo não consigo não consigo olhar para o meu falar não o Triang não vai ter um jogo bizarro que ele vai meter 15 pontos seguidos no quarto quarto e levar o jogo para casa é que o Bulls eu já vi já vi esse filme do tipo passamos do play-in é, missão cumprida Agora foda-se, a gente não vai para lugar nenhum. É tipo, 4x0, vamos sair de férias. Pronto, eu acho ter que um bônus de todo mundo do, do, do Chicago Bulls é tipo: chegue nos playoffs. Aliás, é eu acho que o 4x0 mais provável dos das quatro séries é contra o Sixers. O mais uh... provável. É o hot take. Então, o Caruso e o Demar roubam o jogo. O Embiid e o Max, não. Não, eu acho que roubam, mas. Se então, eu fosse falar, pô, qual que você tá... Qual que não, você custou não, mais vamos, pra colocar o vamos, vamos, um... vamos de palpite ousado. Tá, então eu vou meter um 4x0, vai, já. Isso, tá bom, isso. 4x1, 4x1, 4x0. Para, isso aí, eles vão atropelar, tô... não, não dá, não dá, não dá. Não dá. Celtics 4x0 contra o Sixers. 4 Firu, por isso é tão importante esse jogo do sétimo e oitavo, porque todo mundo quer fugir do Celtics e pegar o New York Knicks é um negócio melhor. Acho que todos, todos podemos. Só quem concordar. pode pegar o Knicks é o Sixers e o Hit. Isso. Já então, a gente fez a doideira de todos os times só no Celtics. Agora diminui as probabilidades, porque o segundo colocado vai pegar o vencedor dessa partida. E, cara, você não pegar um time historicamente bom e pegar o Knicks, que foi muito acima de qualquer expectativa, tal é um, é um grande negócio. Vou fazer a mesma bom quero não fazer outra pergunta o Knicks passa de qualquer um dos dois filho você tá confiante no Knicks em, com qualquer um desses adversários eu acho que o Knicks passa do Sixers e perde para o Miami uh... então eu vou te falar uma coisa chocante hein que não vai chocar a audiência eu vou apostar nos dois contra o Knicks você acha que o Knicks perde para os dois bom fator Embiid o fator Embiid pesa muito. No Miami... Nossa, Miami, Knicks, vamos voltar aos anos... Vamos voltar aos anos 90, galera. Essa série aí vai ser, mano, chata, truncada. Chata, digo, de, de, de picuinha e de treta tal. Vai ser muito da hora de assistir. E eu acho que muito equilibrado tal. Mas eu imagino que se o Embiid tiver minimamente saudável... Com o Embiid saudável, eu não teria a menor sombra de dúvida de apostar no Sixers contra o... Contra o Knicks, eu não acho que o Knicks vai, vai in, conseguir impor qualquer resistência ali com o, com o Mitchell Robinson e o Hartenstein, que são bons jogadores, mas eu acho que o Embiid, ele tem isso de pegar e simplesmente dominar. Eu, eu, eu não sei se são esses dois caras. É por outro lado, nessa série, essa série também teria tudo para o Brunson destruir, né? Pensando num, num Sixers e, e Knicks. Ninguém, ninguém perto de marcar o Branson e o, e o, e o Embiid ah, também não está móvel é, o exato, suficiente para ir atrás. Então, exato. bicho se prepara para o labirinto do Branson. Que ele vai... Então, eu acho que essa série vai se dar muito pela capacidade das principais estrelas. Eu sei que é meio óbvio dizer isso, mas é que nos dois casos eu vejo as estrelas com possibilidade de terem grandes desempenhos. Eu vejo um cenário legal para o Embiid. E eu vejo um cenário legal pro Branson. É pô, se vai decidir entre as estrelas, eu vou ficar com o cara que. Ah, tô curioso para esse top, top 50 do ano que vem. Mas o cara que é mais estrela, o jogador que foi mais dominante, o MVP que é o Embiid. Mas, se ele não tiver bem, é isso que eu, isso que eu quero deixar claro. Eu vejo com possibilidades do Brunson tomar conta da série e o Knicks meter aquele timezinho encardido e tal, e eles ganharem, porque. Quem que vai marcar ele? É o Max? É o Caio Lowry com 37 anos? Buddy Hilde? Vai botar o Batum. Eu tenho, em algum momento eles vão tentar um Batum ali há meses de se aposentar. Então, você não tem muitos caras para colocar no, no Branson. O Melton, que seria o marcador, tá machucado isso vai fazer uma falta... Mas ele joga, não joga? O eu não sei, hein, cara. Eu acho que ele tá machucado. Deixa eu abrir. Tô abrindo aqui. Eu tô... Bom, vê aí. É... Isso melhoraria as, as chances do Sixers... Melton, pro... day to day. Tá. Mas ele day não to... joga faz tempo, ou jogou os últimos aí? Não, é, é estou abrindo o game log dele. Deixa eu ver. Isso aí, hein? A pergunta sobre... Melton jogou. Jogou dois jogou... jogos. Ele jogou contra é. Detroit e Orlando, e aí contra o Brooklyn descansou. É. Não, ele... Jogou pouco, né? Ele jogou 16 minutos contra o Detroit. E ele, e ele perde, deve ter perdido o quê? Uns 30 jogos? Uns 20 ah, jogos? E, aí aconteceu o Orlando, ele jogou 5 minutos. Eu não sei se ele se machucou de novo no jogo contra o Orlando. Ou entrou para pegar o bônus. Enfim, eu acho que ele não está em muita condição de, de é. contribuir. Outro cara que não, dá, não sei se dá para dizer que vai chegar nas, melhor, nas melhores condições e é quem teria um papel aí interessante contra o Branson. Então... É isso, filho. Eu não, acho que mas, essa série... assim, interessante. Não, não, é. não, mas é, é quem? É, é o cara que ele tá lá no elenco para isso. Não vai fazer nada. Não, ainda mais ainda mais o cara que não joga 30 não, jogos. Não, ele... E não é o Melton que vai. Ninguém para o Brunson. não é o Melton que vai parar o Brunson. Mas cara, eu concordo. Eu não, que mas tá tipo, falando. o que ele vai fazer com. Ele vai ter mais trabalho pra fazer uma cesta no Melton do que no Buddy Hilde. Claro, claro. Não, eu não tô <laughs> discordando de vocês. Eu tô falando que também não é como se não. Pô, vamos agora ficar. Dando F F5, F5 aqui no Skype hum. para ver se temos notícias médicas do DeAntoni Mel. O hoje tá acampado na frente da, do, do, da casa dele. É o ainda... swing factor da série, é. assim, né? Não é? Tipo. É... Mas, cara, eu, eu, ponho, eu ponho fé no Knicks contra um, contra um Sixers tranquilo. Eu acho que o Brunson é o melhor jogador da série, provavelmente, dado o estado. Óbvio que o Embiid. Eu... Eu tenho o Embiid como um jogador melhor que o Branson. É... e eu estou muito curioso para ver o Embiid nos playoffs se ele tivesse saudável, né? Mas novamente ele tá chegando não né, um saudável para os playoffs, o que é uma pena. Mas eu, eu não desisti do Embiid playoffs. Eu não acho que ele, ah, eu não acho que o jogo dele não traduz e acabou já está provado e tal devido a todos os fracassos. Eu acho que o jogo dele não traduzia, mas eu acho que ele evoluiu muito o jogo. O Mesa está ouvindo aqui eu falar, vai ser uma repetição desgraçada, porque eu fiquei falando isso ontem. Mas é que ontem a gente participou de um programa que foi gravado, que vai ao ar daqui umas duas semanas. E aí eu vou me repetir inteiro aqui, tá, Gustavo Mesa? Desculpa. Mas o, não, mas o Embiid, assim, o Embiid evoluiu muito e tal. Então eu queria muito ver o Embiid, esse Embiid, tá esse Embiid que a gente viu jogar, esse Embiid que sabe ler uma dobra e dar um passe, esse Embiid que agora no sistema do Nick Nurse, duas coisas que não acontecia tanto, ele, pô, ele faz esse trabalho de hub na cabeça do Garrafão, tipo sabores, Jokic, etc. E, e, e isso pô, abre um espaçamento irado para o time e ajuda a fluir o jogo, e ele também recebe muito mais a bola de frente para a defesa, e ele está com esse jogo de frente muito mais fluido, né? Ele consegue tirar muito mais coisa ali no iso, é rodar um pick and roll, às vezes ele com a bola. Ele consegue fazer muito mais coisa hoje em dia, o Embiid. Então, eu queria ver esse Embiid jogando playoff. Mas não é esse Embiid que vai estar. Tá. Então, eu pego uma série Sixers contra esse Knicks, com o Brunson jogando a bola que ele joga. Eu acho que o Brunson vai ser o melhor jogador da série, sabe? Firu, e se o Brunson for o melhor jogador da série, o Knicks vai passar. É isso. É, esse isso é o ponto. Por isso Não, que eu aposto. Então, e, e sobre, sobre o que a gente falou lá, uh, e o que a gente já vem falando também, uh, cara, a gente colocou em, o Embiid ficou em 11o no nosso top 50. E eu lembro que eu falei que, cara, beleza, Para mim, pesa contra, todo ano ele ter desempenho pior nos playoffs do que na temporada regular. Mas falam, ah, mas, mas ele tá sempre machucado. Bom, então isso pesa contra ele. Porque o cara tá sempre machucado nos playoffs, que é quando eu preciso. Isso também não é bom. E isso que eu acho a pena dessa situação toda. Porque o que eu falei também no top, no top 50, foi que eu tava muito curioso com a temporada do Embiid, porque pela primeira vez, não pela primeira vez, mas eu via um cenário para melhor. Eu via pela primeira, aí sim pela primeira vez, ele com um técnico bom de verdade, um cara que é comprovadamente bom, num time que foi montado para fazer mais sentido em volta dele, sem o Harden. É, sim, eles faziam o pick and roll tal, mas era aquela jogada mais, mais burocrática, assim. Um time mais montado para ser mais dinâmico em volta dele. E o Nurse fez um ótimo trabalho, empoderou o Messi, o Maxi, Então o Messi, o Messi pô, é, empoderou o Maxi para ele ter mais destaque. Então isso isso estava se desenvolvendo. Eu acho que de fato tinha uma evolução. E eu tava muito curioso para ver se, beleza, agora, nesse cenário, o Embiid vai ter sucesso nos playoffs ou não vai ter sucesso nos playoffs. E eu tava mais otimista do sim. E, e, põe, e por eu estar... Isso que me coloca numa dúvida geral na cabeça. Porque eu tava muito otimista do sim. E aí, de novo, ele tá chegando machucado nos playoffs, que foi motivo de toda a minha descrença nele e tal. Então, tô dando voto de confiança, Firu. Tô dando voto de confiança. Vamos chegar nessa segunda rodada, Joel. Boa. Mas sim, se o Brunson for o melhor jogador da série, vai dar Knicks, tá? Tá. Vamos de palpite? Vamos de. A gente analisou, a gente falou já profundamente sobre Knicks e Hit. Você quer falar mais alguma coisa desse matchup? Bah... É. Cara. Muito importante pro Knicks ter voltado, né, o Diano Nobi acho que ele vai ser importante nessa série aí você tem alguém para colocar no Jimmy Butler aumenta muito as chances do do Knicks conseguir ganhar a série né sem sem ou para mim daria a hit tranquilo com o OG... cara tô, tô até na dúvida agora que eu pensei que tem o dia no Nobe o no dia Nobe em cima ali do Jimmy Butler você vai precisar muito que os outros caras façam alguma coisa. O Duncan Robinson, que vem jogando bem, tá machucado. É... Ah, o Rit tem dois wildcards gigantes, são o Hero e o Rozier. É, então. Não, eu coloquei aqui, pensando em X Factor, são esses dois. São esses dois. Mas pode ser um só deles. Não, se um é... deles. E pode se ser revisado. Pode ser realizado. Pode ser revisado. Né? E se for os dois no mesmo jogo, vai ser lindo. Você vai tô nem de... contando com isso. Você vai precisar de dois jogos bons do hero e dois jogos bons do rozier basicamente <laughs> quatro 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 jogos bons combinados você conseguiu oito imagina que foda tipo, mas de fato esses dois caras eles trazem alguma alguma insegurança o rozier ele é um dos caras mais e agora a gente vai ver ele né jogando é um cara que eu gosto tá? acho que ele tem muita intensidade mas ele é um cara muito não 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 sim então você vê essa reta final do miami aí, na temporada tinha jogo que ele tava 40 segundos, perdendo por dois, ele puxa uma bola de três. Aí você fala. Não sei se era você que eu queria chutando essa bola, não, Terry. Né? E, o, e o jogo que a gente fez foi contra o Sixers? Que o Tyler Hero fez 10 minutos no. Dez pontos no último minuto? Com as bolas absurdas de três? Foi. Foi na nossa what party. Do, do apoia-se, não foi? Não, a gente viu o hit contra quem? Bom, eu, eu tinha visto o hit contra o Sixers, que foi hum. um. Um show de na live do Apoia-se, que, mano, o, o Hero põe o Miami de novo no jogo. Foi numa quinta-feira, uma ou duas semanas, depois eu procuro aqui. Numa quinta? E... Não foi numa quinta. Foi numa quarta? Foi numa quarta. quarta foi contra o Dallas Mavericks, não? E... Não, não sei, talvez. É, isso, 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 isso. isso. Eles estavam dando um cacete. E aí, eu... aí você, inclusive, chega na live e o Tyler Hero começa a meter bola de três maluca então ele tem isso aí nele a gente viu ele fazendo isso como novato nas finais tal então o ritmo esses o Heath vai precisar de pelo menos um desses dois caras para jogar bem se os dois jogarem ótimo não estou nem contando com isso mas qualquer chance de sucesso e digo não nessa série não num jogo nos playoffs em geral miami precisa desses dois caras aí depois na ala eu acho que o expo vai sobreviver com, com, com o pelotão de haysmith raques Martin, sabe? E com esses caras aí, ele vai tirar algum Jovich. Eu acho que o Spol vai, vai conseguir, sabe, segurar a onda. Mas esses dois caras são fundamentais para qualquer pretensão do Hit aí na pós-temporada. É, cara, eu. Como é... Como é que tá a situação? O Mitchell Robinson já voltou também. É, eles estão num momento um pouquinho mais saudável. Esse, esse, esse é, mas mix. o Mitchell Robinson voltou, mas não tá jogando muito. Também é, que o Hartenstein não, não. ganhou espaço. É, mas... que, é que o Hartenstein, eu acho que virou mesmo titular, talvez. Não, não sei. Mas eles então, têm. O é, é, de... Mitchell tem Robinson tem do... 30 não, não. jogos parado ali, voltando nos Eles sei têm sei corpos, eles têm corpos para colocar num Embiid, sabe? Hartenstein, a Thu, Mitchell Robinson, etc. Achua? É. No... Porra, não, numa tem... dobra, numa dobra, né? Mas enfim. Hum, então, eu vejo o Mitchell Robinson fazendo seis faltas em 12 minutos. Sim. E o Hartenstein, tipo, jogando aquele basquete, só que ele falta, mano, 15 é. centímetros de braço em relação ao Embiid Então isso eu, eu enxergo. Então, eu achei muito bom o comentário aqui. Tô do comer, Maurício Oliveira, é. que ele falou: o Mesa, o... <laughs> o Mesa vê o Clube Pinheiros à frente do Knicks. <laughs> Não, eu acho o Knicks bom. Eu de fato, todo ano eles quebram a quebra cara com o Knicks e tá tudo bem. tô preparado para quebrar de novo, tá? Mas é isso, eu tenho a minha teoria da, da, das, das marchas do Knicks. E ela, e ela talvez tenha sido colocada em prova no jogo em overtime ali, que eles não precisavam jogar. E o Brunson não tava jogando 50 minutos. Então. É... Mas. Palpites, Firu! Cara, eu, eu tava com meus palpites definidos, mas agora eu tô começando a pensar. Bom, ó, o meu palpite, tá? Knicks ganha dos Sixers em cinco jogos série que pode ir pra sete, pode dar a sixers, né, Muito... Aliás, já que estamos falando da prévia do Leste, eu queria informar a nossa audiência que, assim, tal qual a minha prévia da temporada sobre a Conferência Leste, onde eu errei quase tudo, eu tô sentindo que esses playoffs mesmo, eu não, não vou ter um grande aproveitamento, tá, igual... Ah, eu achei que você ia cantar a sua virada. Não, não, eu eu, eu olho para esse Leste... Pra uma puta confusão, para mim não tem nada claro, sabe? Nada não, claro. E, e, e vou, vou dizer aqui, inclusive, pro Maurício: eu não vou ficar nada surpreso se o Knicks tiver na final de conferência. Nossa. Nada. Nada. Porque. Tudo bem, eu, eu vou. Eu, tô, eu vou, prevejo séries equilibradas contra contra qualquer um desses times. Depois a gente vai falar sobre Bucks e Pacers. Cara, dependendo do estado de Anis. Até com o Yane saudável, o Doc, essa maluquice toda que tá rolando, também não vai ser o fim ah, do mundo. A gente vai, vai entrar. Isso. Então... Mas é isso. É, tá assim. Tá muito difícil prever qualquer coisa na Conferência Leste. então Mas meu palpite é 4x1 pro Knicks contra o Sixers. E contra o Heat, eu fui de Hit 4x2 pro Hit. Mas. Eu tô quase me convencendo de um Knicks em 7 aqui, sabe? Mas é um. Não, eu vai de Knicks em 7, que eu vou Eu, não, gente, não, eu não. vou as duas contra o Knicks. 4x2, 4x2. Eu fui, eu fui de hit 4x2. Eu fui de hit 4x2. o dia, é o seu cara. E guy. Eu, eu, eu tô baixo no Sixers, pelo visto. Sim, <laughs> bastante. E o Sixers com o Embiid tem um retrospecto cabuloso. Essa é a, Esse é o, tem um pequeno detalhe. Sixers o quê? Com o Embiid. No Embiid é um time que mano é, claro. era de, era tranquilamente segundo do, do leste, Tranquilo. por, por aproveitamento né Tranquilo. muito bom Firu você quer deixar você quer trazer já o filé do programa para agora ou você quer deixar para o final é, su vamos super chat rapidão pegar os super que rolaram ah, então vamos vai pegando super chat e vou pedir para galera ó deixa o like hein? tem muita gente que não deixou o like deixa o like isso nos ajuda demais a fazer a, a... O mundo aí do, do YouTube entrar no modo playoff conosco, né? Então deixa o like que nos ajuda muito a fazer o robozinho funcionar. Manda lá, Firu. Wesley Oliveira falou primeiro super chat da tarde aqui. Tá na hora de falar. O Lillard não tá jogando nada. Inacreditável. O Suns que tinha encaixe muito difícil com três pontuadores está jogando melhor. Tá falado ah. então. Assim ó, foi uma temporada difícil para o Lillard mesmo. Acho que tem várias adaptações. Tem a adaptação de mudar para uma cidade nova para Milwaukee, é... que não é onde ele queria estar. Tá. O Milwaukee teve todas as tretas de mudar. Bom, ele chega com um treinador novo que todo o resto da equipe está tendo que se adaptar ao treinador novo. No meio da temporada, mudam de treinador. É uma nova adaptação. Então são muitas adaptações. E adaptar, cara, dele finalmente jogar com um cara que é melhor que ele, que é o Yannis. Né? Ele nunca teve isso na vida. Então, <laughs> e, e para um cara que tem a bola igual o Dame, é uma grande mudança. Não, então, é engraçado, a... o, o nunca fez isso na vida. É tipo, provavelmente nunca desde que ele tem quatro anos. Isso, nunca, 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 nunca. Então, é. cara, é uma gigantesca adaptação. Ao mesmo tempo, ele tá ficando velho. Talvez seja só isso, o declínio mesmo. Não sabemos. É mas de fato uma temporada decepcionante do Damian Lillard. É... só que é legal, o, o interessante é assim, eu vou falar esse, esse ponto interessante na hora da prévia aqui de Diana e, e Milwaukee, vai, vou deixar para depois. Você tem algum comentário aqui sobre isso? Não, posso... Phoenix dizer. não, Phoenix Suns quinta-feira aí. Esse. E eles que e isso, mas ele vai, Ah, essa que... série eu só quero dizer que vai ser a série do apocalipse, essa, Suns e Wolves. É só isso que eu vou dizer. Ah, vibe sem destino, salve zicas, mesa. Depois da divulgação da seleção americana que vai às Olimpíadas, o que é mais difícil acontecer? O Dream Team 2 não ganhar o ouro ou o Palmeiras ganhar o Mundial? Ah, sem dúvida, o Palmeiras ganha o Mundial, além da falta de tradição. O mais difícil de tudo é o Palmeiras ganhar o Mundial. Puta, mano, eu, eu acho. Para. muito. não, não calma, calma, calma. Eu, eu acho. Eu eu acho... Que... Hum. Me, me traz uma Sérvia, uma Sérvia fechadinha ali. Não! <laughs> o o Embani Towers, chance. velho! O Embani Towers! Sem em casa! Chance. A despedida sem do Batum! Sem... Para! Não. Mano, eu é, melhor é chance. Óbvio que eu acho que o Dream Team vai ganhar, mas eu acho que tem mais chance deles perderem do que o Palmeiras ser campeão mundial. Mas isso. Não, eu, é, acho. eu, eu acho que as chances do Palmeiras ser campeão mundial é minúscula. assim. É... Cara. Quando você. Não tem como você dar mais porcentagem de título mundial com oito europeus, vocês não conseguem ganhar de é. um. Imagina com oito na disputa. Vocês ainda tem dificuldade com o Sul-Americano Não, não. É que você está esquecendo que tem uma última chance de do, do formato tradicional. Esse ano ainda é. Ah, é? É, tá ainda, é ainda é. Tá bom então, e, você pô, acabou de sair de 0,00. Só que, mano, quem vai ganhar essa Champions? Vai ser tipo o Real Madrid. Ou o City, tá ligado? A gente não vai dar sorte de novo de pegar um Chelsea meia boca. Então é. Foda-se, é muito baixo. Mas, cara, que eu acho que é quase inexistente a chance desses Estados Unidos não ganhar ouro, cara. É... Mas enfim. É, então, não, não, tô mas... Alto, não tô alto nas chances de nenhum dos dois, tá? Mas eu. Você já eu ouviu ser... falar dos irmãos Wagner? É. <laughs> eu vou ser cultista aqui, eu vou de. As maiores chances são do meu Palmeiras ganhar não. mais um título mundial. Não, não, não. Matheus Reis, mesa. Hum. Sou muito magic contra o Kevin, que escolheu o adversário. Eles A gente vai isso. falar disso. A gente vai falar disso. Eles têm isso contra eles. Bom. Eles têm Eu... isso contra eles. Deuses do basquete. não falamos disso do Knicks, né? O Knicks foi. Falamos, é, falamos no começo é, é, do programa. Falamos. falamos. É, o Knicks... Knicks mostrou dois dedos do meio para pros... pro, o. É. Ele, os deuses do basquete fizeram, ó. Isso, ele foi ó, lá. É. O Tibbs falou: vem cá, deuses, me abraça. Ele entrou numa <laughs> não, orgia com os deuses. O não, Tibis. É, o, cara, o Tibbs e os deuses do basquete devem se dar bem. Acho é, que eu... era uma orgia. Pouca ali, gente, pouca e... gente respeita mais e se dedica mais pro jogo do que o Tibs ali. Ele tem as melhores declarações, que ele não consegue se casar, porque, mano, <laughs> ele é irado, velho. Giovani Kozuki, fala um pouquinho sobre a Camila Cardoso Pique 3, então ele também mandou um super chat sobre isso, já falamos. Ele sabe que a gente falou, porque na hora que a gente tava comentando, ele falou: "Pô, também falei da Camila, que tinha sido esse super chat do Hudson." É, então já falamos de Camila, deixa eu ver se chegou mais algum super chat desde então chegou o três pontos mandou um super chat aqui falando Firu já repensou no time com mais Swag na liga não, não na liga o time jovem o, o Young Core com mais Swag e sem dúvida é o time do Zion Williams sem a menor dúvida o, o povo votou e me apoiou foi foi a eleição Popular, tá? Eleição popular, o Pelicans. Eu, te, eu tenho o povo comigo, tá? Então vocês não veem. Não. É... É, o, vamos seguir o, aqui? Estou claramente insatisfeito. Se pudesse fazer um plebiscito, <laughs> tomar vamos, o poder, o povo tinha tomado. Vamos pro, vamos pro filé mesmo? Vai, você quer trazer, o filé? Você, ah, quer você trazer quer, o filé? você quer o filé? Não, não, eu posso deixar o filé pro prime time ali. Não tem problema. Vamos deixar o o Prime Time. Vamos de Bucks e Pacers, que é uma série com tá. menos apelo. O menos Filé apelo. ficou por último aí. É, é a série sem defesa. Zero defesa. A gente está falando da 19 nona defesa contra a 24 defesa. E dois ótimos ataques. Né? Apostem no over de pontos. Não, a Cateó sabe disso. eu é, não estava nenhum segredo para a é. Firu, vou falar algo que parece muito óbvio também mas o Yannis será o fator determinante dessa série, firo. Tô, tô te trazendo breaking news aqui, mas mas de fato eu acho, eu acho que se ele tiver bem o Bucks passa, eu acho que sem muitas dificuldades um 4 a 1 talvez um 4 a 2. Por quê? Porque o Yannis ele é um cara que ele é feito para tirar, ele é feito para Tirar proveito de todas as deficiências que o, que o Indiana tem. O Indiana não consegue proteger Garrafão e tal. O Indiana faz, e o Yannis faz 20 pontos por jogo lá dentro. Ela, cara, que, como que minimamente o Indiana ia conseguir tirar ele de lá? Não ia. Não ia. O, o que Indiana... nos deixou todos perplexos quando o Indiana ganhou quatro dos cinco jogos na temporada regular, inclusive o In-Season Tournament contra o Milwaukee isso mas tipo quando eu penso o então, vamos lá é uma série vai ser tudo bem ser estudo, eu acho que né? o Yannis o Yannis, ele vai sobrar nessa série deitar e tem tudo para para fazer o, o meu ser campeão porém quando você pega o que o que é o Pacers quais são os pontos fortes do Pacers? o Pacers é um time de pace olha só como diz o próprio nome do time tá na identidade ele é um time que joga num volume muito rápido finaliza rápido mete correria mesmo todo mundo consegue correr no elenco e aí você, quando você tira o Yannis da equação do, do bucks quem que sobrou para correr junto é o dame bob Porris, chris middleton brook lopes é o um time velho né é o um time velho um time que não vai conseguir o único cara que vai que consegue equilibrar um pouco o jogo nisso é o Yannis, que você pega o pace e os números do milwaukee o milwaukee acho que é um dos é um, eu tenho aqui facinho ó quer ver o milwaukee ele tem o sétimo pace da liga, o que é uma surpresa, cara. Para mim, isso é tudo. e eles pegando a bola, correndo a quadra e fazendo enterrada sem ele. Eu imagino que isso deve diminuir demais. E numa série sem ele, cara, eu acho que o Indiana tem tudo para se dar bem com esse estilo de jogo de botar esse time para correr. Porque e beleza, você fala, tá bom, então Dame ganha da gente. Quem que vai ganhar? O Middleton? O... É meio assustador né, pensar que o Bucks, porque quando, quando eles decidem fazer a troca do Joe Holiday pelo Dame, obviamente a gente esperava que fosse cair, mas eu imaginava que essa defesa só de Teianes, Brook Lopes, é, não sofreria, mas não sofreria tanto ao ponto de virar uma das 11 piores defesas da NBA, sabe? E eles são a décima primeira pior defesa. E agora vai sem Yannis enfrentar um grande ataque, né? Então é assustador mesmo isso aí. É... O no Yannis, campo... vale, vale citar. A gente não sabe se ele tá fora ainda, né? Mas ele. É, mas acabou de sair mais uma notícia é. falando que, cara. O jogo 4, aquela coisa assim? É, vai é pra lá. Já é certeza que os primeiros jogos não joga. Os primeiros vários aí não joga. Então eu, eu, eu fiz a minha prévia sem considerar o Yannis, tá? Eu acho que talvez se ele voltar para o jogo 5 é lucro, tá? É, eu, eu pensei mais como, como que o Milwaukee vai se portar aqui é, sem o Yannis. E aí de cara eu já falo uma coisa: aposta em todos os jogos no over do Bob Porres. Ah, a Catel vai por reagir. Enquanto, não, por não? enquanto, por enquanto. Não vai reagir o suficiente, porque o Bob Porres vai arremessar 20 bolas por baixo. Ah ele... não, sem o Yannis é ele que entra, ele é o meu X-Factor, eu botei ele, porque... ele mete 30 pontos, ele mete 30 pontos, Bob Porres. E, e uma coisa que eu acho que é um fator aqui, a gente estava falando agora há pouco do ano do Dame, adaptação do Dame e tal. Eu, eu acho que uma coisa que é interessante é que. Aí não tem adaptação pro Dame. Ele, ele tá volta, super confortável. Ele volta a ser o Dame com a bola, o cara do time que não precisa pensar muito, que faz aquilo que ele sempre fez a carreira inteira, e vai ter dois, três jogos de 40 pontos o Damian Lillard aqui. E ele é o melhor jogador da série. O Damian Lillard é tranquilamente o melhor jogador da série. Ainda mais com como o Halliburton vem jogando nos últimos jogos. Não? Halliburton Burton é... tá numa sequência 18, 4-9 aí nos últimos jogos. Ele está muito abaixo daquele nível, né? Chutando 34,5% de 3. Ele chutava 43, 40. né? Sei lá. É, ele tá arremessando 8 bolas, 34,5% de 3. É, tá muito aquém daquele Halliburton, né? Não sei, vai mudar nos playoffs magicamente? Talvez tudo pode acontecer sempre, ainda né? mais contra esse Bucks em Anis. Eu é, acho que enfim. se pode melhorar agora, viu? O que, o que o Bucks fez que pelo menos pode dar um pouquinho mais de confiança para o torcedor foi tirar o nosso amigo que eventualmente sairia né, na hora dos playoffs, mas o. o, o... Malik Beasley. Malik Beasley, para colocar o Pat Bev, que pode encher um pouco o saco. Do Rally Burton, mas o Halliburton Burton não tá jogando tão bem. Eu, eu olho para essa série e falo, tá, tranquilamente o melhor jogador da série é o Damien Lillard, tranquilamente. Eu tenho minhas o dúvidas. O eu segundo concordo. melhor provavelmente é o Siakhan, o segundo melhor da série. E tem um gap grande entre Siakam e Damien Lillard, porque normalmente seria o Rally Burton, óbvio, mas eu acho que o Rally Burton não tá jogando nesse nível. E para mim, o Siakam tá muito mais perto do Middleton do que de um dame, obviamente. É, eu Hoje acho que dia, mesmo cara. sem o Yannis, eu acho que mesmo sem o Yannis, eu olho para cá e eu acho que tem um gap de talento. Eu, eu, eu Beleza, o histórico dos jogos foi 4 a 1 mesmo o Yannis jogando para o Indiana, sei lá o quê. Eu olho para cá e falo, cara, o Bucks tem que ganhar essa série. Não importa que está indo sem o Yannis. Não importa. O time é bom demais, caro demais, veterano demais, experiente demais para uma série de playoff perder para esse Indiana Pacers. Eu acho meio inconcebível esse Bucks perder para esse eu, Pacers. Eu, eu acho que é, uma, é um matchup que é desfavorável sem o Yannis. Então, então vamos falar de sem o Yannis, vamos falar do Yannis voltando mais ou menos no jogo 5. Eu acho que é bem desfavorável esse matchup. O, o Indiana tem tudo para conseguir fazer as valências do time dele. O que eles fazem bem? Isso vai de... de... Eu acho que é o Yannis que muda dizer. muito isso. Ah, eu acho que é a velocidade do time, a capacidade. Cara, ele é um maluco que tem a intensidade. É isso. Quem que vai correr de volta? Os caras. Não... Você não tem. Você perde todo. O único cara que era um monstro fisicamente nesse time é o Yannis. O resto, todo mundo fisicamente, abaixo. De, de média da liga e dos adversários, e do Indiana Pacers, assim. Você pensar em intensidade, em volume. Então, o Middleton é um cara que eu tô. Pô, seria muito le... eu, eu sempre gostei muito do basquete dele desde quando a gente fazia podcast ali sem imagem defendi clutch Middleton fiquei feliz com a reviravolta na, na carreira e na narrativa dele naquela campanha maravilhosa do título do Bucks só que eu acho que isso é passado cara eu tô eu tô bem é, então eu tô bem cético em relação porque agora eu acho que ele vai jogar bem nos playoffs cara eu tô alto nos playoffs eu tô, do eu tô sentindo ele mais mais arrastado sabe? E se tem uma série para ir bem, é contra essa defesa do Indiana, para pegar um... Só que eu não tô, eu não tô curtindo a... Eu, eu não curto o prognóstico do Bucks e Pacers sem o, sem o Yannis. Eu acho que o Pacers tem, na questão de talento, eu, eu acho equivalente, no mínimo, sabe? Sem o Yannis, claro. E eu acho que eles vão conseguir fazer o que eles fazem de melhor, que é correr, que é... Arremessar bastante, então. Cara, para mim, tipo... assim, esse negócio de 100 Yannis não me pega tanto nessa série, porque o que me pega de 100 Yannis é a, é a incapacidade do Bucks de ser um time grande sem o Yannis, porque aí... Meu, os times montado montados pra isso, eu não, entendo. Porque eu entendo, aí o entendo. Brook Lopes é seu pivô e os minutos sem o Brook Lopes vai ser Bob Porres, e, e vai ser pouco, poucos minutos de Bob Pores e Lopes juntos, sem o Yannis. Mas contra o Pacers, ok, porque o Pacers também não é um time grande. Eu acho que se eles estivessem enfrentando aqui... Um, um... Ah, eu demorei para entender o time grande, tá? Se for o Bucks, não joga como time grande. Time falei, alto, nossa, grande. De... Não, não, entendi Time não, alto, né? grande. É big. Se o Milwaukee está em segundo lugar e tem a chance de enfrentar um Sixers com o Embiid, eu estaria muito mais preocupado é, com a ausência do Yannis. Para enfrentar o Indiana, eu acho que eles estão bem equipados, cara. Eu acho que. Tipo, tudo eu bem. Mano. Eu acho que vai é. faltar rotação, você tira os 35 minutos do Yannis para você distribuir isso aí. Eu me preocupo muito mais a falta de rotação de front corte do Pacers. Porque o que, que eles fazem nos minutos sem Turner? Não, é... mas o que, que eles precisam fazer? Quem que eles precisam marcar sem o Yannis? Então, o se Bob tivesse. o Boris Yannis... que vai meter 30 pontos todo o jogo ah, na cabeça deles. Tá bom, filho. Eu não... Então, eu acho que eu tô, eu tô ok com Deixa... Let Bob por Cook e arremessar 25 bolas com o Siakran marcando ele. Eu tô bem tranquilo com esse cenário aí. O que eu tô é. de olho aqui na série é: eu quero ver o Dame caçando o Halliburton. É isso que o Dame tem que fazer. Ele tem que caçar o Halliburton. Primeiro, que o Halliburton é um péssimo defensor. Segundo, que você cansa o Halliburton. Envolve ele nas ações envolve ele nas ações. E eu acho que isso pode ser uma arma aí pro Bucks, cara. É. Eu tô muito alto no Dame pra essa série. Eu tô alto no Bob Porres, tô alto no Middleton. Eu Não, acho Essa que... série. O... Quem vai marcar? Tipo, é o Nismith que vai estar nele. E olha lá, e é a defesa do Indiana. É uma série pro. Cara, o Dame. Falando de Dame, eu acho que agora ele tem uma responsa grande. Você acha tipo... que é o Nismith vai marcar quem? O, o, o Dame? Eu acho que sim. Irado, e daí quem pega o Middleton? Nossa, deixa o Middleton. Quem, então, quem aí. pegar eu... pega ele. Põe o, põe o Siakam põe qualquer cara. Aí, Bob Porz. Portis... Nenhum desses caras tá me assustando. Se você falar, eu vou jogar Aizul em, em Middleton e Bob Porz e deixar eles me derrotarem, enquanto eu tô correndo e chutando bola de três, eu tô feliz com esse cenário, sabe? É. É... Mas é uma série de muita pressão pro Dame, cara. Que ele chega como esse maluco que que vai mudar e transformar. Exato. Que, que todo mundo fala, nunca teve chance, etc e tal. E beleza, o Yannis está machucado, mas ao mesmo tempo, é o que você falou. Ele no papel ele é a grande estrela dessa série. No top 100, no nosso top 50, em qualquer lista, ele tá na frente do resto em geral. Então, e esse e por mais que eu esteja mais para o lado do Pacers, sem o sem o Yannis, é um time altamente derrotável. Não é que não é nenhuma máquina, é um time inexperiente, tá ligado? Sem bagagem de playoff. Coisa que o Bucks tem de sobra, então sim, eu acho que poder, o, o Daniel de, deveria e poderia ganhar essa série, mas eu não tô tão confiante assim, não, filho. É, e eu, eu tô. Eu tô de Bucks em seis, mesmo se o Yannis não jogar nenhum jogo. Eu tô de Bucks em seis. Eu Bucks fiz, em seis? Eu eu, fiz eu... pensando, Eu fiz pensando sem Yannis. Eu coloquei Bucks em seis. Sem Yannis, Pacers em seis. Com Yannis, Bucks em seis. Esse é o meu... Com o Yannis voltando em que jogo, assim? Ah, tipo, então... Já. Ah, o Yannis voltando no quinto jogo, meia boca, vai, pronto. Tá, e Bucks em seis. Bucks em Se seis. tiver Checa. um 2-2, tá um 2-2, eles ganham as duas e acabou. Tá mais... Não, tá mais pra tá o 3-1, né? Sem o Yannis? É, o Pacers abre 3-1, aí o Yannis volta, daquele aí, mas ele não tá 100%, e aí eles ganham. Ah, você tá de Indiana... Tô de 6. Indiana, Indiana em 6 sem anos. Se ele volta num jogo 5, meia boca, é isso? isso tô... se ele tá no jogo... ele volta... Ele ah. precisa voltar... Não, não, pro seu palpite, pro seu palpite de Bucks em 6, você acha que o Yannis tem que voltar em que jogo, assim? Tipo, um Dois jogo... ou três, vai? Dois ou três, não mais que três e minimamente é. bem. É aquela coisa que a gente tava falando no ano passado, inclusive, que o Yannis também tava machucado e ficou falando... Não, você estava tava falando isso, não, enquanto não essa série não empatar, eu não volto. O Yannis, eu acho que era contra o Hit que você tava falando isso, sei lá. E mas é foda, cara. É foda. Ele faz muita diferença. Eu acho que ele seria o cara, não? As... Ele saudável, as médias dele nessa série, ele ia fazer tipo 35, 17, 6. Assim, um bagulho surreal. Boa, Firu, palpites dados, certo, certo. Peço para e as lá. pessoas, para quem não deixou e... o like, deixar o like, porque sim. Eu tenho certeza que esse é o momento que você mais esperava. Chegou a hora de analisar a última série aí da dos playoffs da Conferência Leste, o duelo entre uma rivalidade que em 2009, meu amigo, se essas pessoas se cruzassem na rua, os torcedores, eu nem sei o que aconteceria. Cleveland Cavaliers e Orlando Magic. É, revivendo um confronto que aconteceu 15 anos atrás, quando o Orlando eliminou o Lebron James no Cleveland Cavaliers o Orlando do Dwight Howard nos playoffs de 2009 frustrando afinal Kobe e Lebron que o mundo inteiro, menos eu, queria ver então, essa rivalidade que ficou adormecida por um tempo Firu, volta com tudo tá de volta principalmente porque o Cleveland Cavaliers escolheu o Orlando eles quiseram pegar o Orlando Médico, o Firu já falou durante o programa, vale relembrar. Eles fizeram, eles botaram uma escalação bizarra no último quarto contra o Charlotte, num jogo que eles tinham uma vantagem de dois dígitos, porque saberiam que se perdessem, eles cruzariam o Orlando. Então, eu acho que isso vai pesar, hein? Eu acho que o Orlando tá sacando isso. E, Firo, eu tenho meus takes dessa série. Eu quero começar com os seus. O que você está pensando aí desse Orlando e Cleveland? cara pensando várias coisas é... eu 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 fiz assim ó o que que foi meu processo de análise aqui dessa série né? o primeiro vi os quatro jogos foi separado dois dois tem as dificuldades de analisar esses jogos porque obviamente o kevin teve muitas lesões né, ao longo da temporada e tal então Teve jogo sem Mitchell, teve jogo sem Garland, teve jogo sem Mobley e tal. Então não dá para tirar tanta informação, mas dá para ver algumas tendências. É... E aí eu fiquei pensando um pouco no matchup, do que eu imagino que seja: quem marca quem, quem ataca quem. A série que eu mais me dediquei foi essa, assim, a analisar, né? Porque é uma série que, cara, a gente pega um Magic que joga em encardido, que é um time. Bom, os dois times têm um pace muito baixo, os dois times são boas defesas e ataques meio ruins, né? O Kevin's a defesa piorou em relação ao ano passado, ano passado eles eram a melhor defesa da NBA, mas continua sendo uma defesa muito boa, sexta melhor da NBA. É, e o Magic é a segunda melhor defesa da NBA, né? Principalmente aí nessa reta final, desde que o Isaac consegue, começa a ganhar mais minutos e tal. É, é realmente uma defesa de elite, a do a do Orlando Magic. Mas, no entanto, se olhar os pontos fortes de cada uma das equipes, né? É... O Magic é um time que o ataque é muito ruim, muito ruim mesmo. É muito difícil vocês fabricarem cestas. E um dos jeitos que vocês conseguem acabar fabricando cestas é que vocês são um bom time de rebote ofensivo. Vocês acabam sofrendo faltas, nessas né? Vocês vão para a linha do lance livre e tal. É meio que. É meio. Qual é aquele filme, ah, Waterboy, do, do Adam Sandler, que o time dele é horrível, eles não conseguem atacar, e aí eles decidem, para atacar, eles dão um punch na bola, toma aí a bola, adversário. E aí o jeito deles fazerem touchdown é roubar a bola lá dos adversários, pegar um fumble e ir para linha, linha do touchdown. O médico Magic não consegue fazer cesta, o bagulho deles é... Pegar um rebotinho ofensivo, tá lá dentro, é na força. É esse jogo mais encardido ali do Orlando Magic. E o Cavs é um time muito bom de rebote. É né? um time que eu não sei enquanto quanto o Orlando Magic vai conseguir tirar vantagem nesse é, garrafão de Mobley e Jared Allen, em termos de rebote, em termos dessas coisas. É uma preocupação minha. É... Então, começo por aí. O que, que você acha desse ponto, Gustavo Mesa? Desse ponto do rebote... Essa guerra dos rebotes, essa guerra dos rebotes, eu acho que pode ser muito determinante nessa série. Então, o, o que, que eu acho da? Eu acho que teoricamente essa é uma série que o Kevs deveria ter vantagem. Por quê? Porque o Orlando não tem pontuadores de back, não, não tem caras bons no backcourt para aproveitar do Garland, do Mitchell. É, então, eu, você não tem aquele sistema de perímetro para tipo... atacá-los. então Beleza, o que você falou do rebote. Teoricamente, eles têm como igualar essa, essa força do Orlando, eles têm o mesmo tamanho. Eles, eles, o, o, o Cavs também é um time muito forte para pegar rebote ofensivo. Então, quando você pensa no desenho da série, teoricamente ele, ele favorece o Cavs. Porém, tem algo que me deixa muito curioso. E eu tô. Eu vou ficar muito atento nessa questão da rotação do pivô. Porque ao mesmo tempo que, beleza você tem o Mo, você tem o Mobley você tem o Allen e, e você tá então com um time forte de, de rebote você tem o Mobley que é um cara que é, parece perfeito até para marcar o Paulo Banqueiro é um cara que tem envergadura então beleza isso está dando isso encaixa muito bem mas quando eu penso no ataque eu acho que esse ataque pode sofrer muito porque se você beleza você vai bota o Suggs no, no bota o Suggs no Garland põe o Jonathan Isaac no Mitchell Tenta tirar esses caras. Quem, quem que aparece aí? Você vai ter um Instruz e os outros dois caras não arremessam. Então, e beleza também. Se qual, Qualquer um dos outros caras, tipo, e mesmo que não seja o Isaac dentro, seja outro cara, o Gary Harris, qualquer outro cara nele. Ou o Suggs, enfim. Bate é, quando, pra dentro quando tá o vai. Gary Harris, quando tá o Gary Harris, é mais o Harris no Garland e o Sugs no Spy. Então... Isso, isso, isso. Mas tu falando. Beleza. O Suggs vai pegar o. Nesse cenário, o Suggs pega o melhor, que é o Spy e tal. E que o Jonathan Isaac fique no, no lá atrás. Vai estar todo mundo ligado nesses dois caras. Se eles baterem para dentro, o Orlando vai subir, subir a parede lá e fala, beleza, se vocês matarem chute de perímetro difícil, tá bom, faz parte do jogo. Então, o que eu quero ver do meves é... E o Orlando, o jogo, a, a única... Tem duas alternativas que o Orlando faz... E tô contando com o Isaac jogando como uma peça fundamental ali. O Isaac ele pode entrar na de pivô e aí você tem um pivô muito mais leve. Embora você ainda tenha tamanho rebote. E eu já vi fazer isso de botar o Isaac sei lá na na dois vai. Não é ele na dois aí é o Wagner desce para dois o banqueiro na três que fica um time defensivo e gigante. Então o Orlando tem essas meio que duas alternativas. No Kevs, eu quero ver se eles vão conseguir se o ataque vai conseguir produzir o suficiente para sustentar Mobley e Allen em quadra. E eu, eu tô apostando no não, eu tô apostando no que eles vão fechar jogo com um dos dois e aí vai ter que aparecer um X Factor, talvez dois do banco do Kevs. Que eu, eu anotei o X Factor maior aqui. O Dean Wade, por exemplo, que o Dean Wade tem mais tamanho. Se ele acertar bola de três, fizer o que fez contra o Boston ele pode dar, dar um meio termo aí mas... bang, bang, Niang isso, Niang mas aí o Niang vai marcar o banqueiro então, se o Orlando conseguir tirar o Kevs, o, o é, botar o, o, o jogo tão na lama assim que o ataque do Kevs vai ter que botar outro cara para espaçar a quadra talvez, eu, eu acho que talvez isso fav não favoreça o Magic depende de quem entre, aí teve um jogo no, acho que tava sem o Garland, ainda sem aquela galera uma dessas derrotas aí que o Sam Mary meteu 5 bolas de 3 no primeiro tempo. Isso pode acontecer e isso. O Sam Mary é o jogo, é o segundo jogo que vocês se enfrentaram. Foi 126 a 99 para o Cavs. Não, não deu jogo. Estava sem Mobley Garland. O Sam Mary foi 8 de 13 nas bolas de 3. Não, 5 no primeiro quarto. Eu tava vendo esse jogo, eu tinha ele no, no Fantasy nessa época aí. E então... o banqueiro foi 6 de 14 nesse jogo. Ah, isso acontece bastante. Também é, não tô Mas, Não, ver. então esse foi aquele jogo que começou, você viu, tá bom, vamos perder. Ah, já foi. Porque os caras estão... é isso, é uma chuva ah, e de era, e beleza, era aquela como... fase sem e Garland, que o time estava voando, Não. on fire assim. E ele e o Kevs, eu acho que vai fazer muito isso, de fazer as duplinhas, sabe? Deixa o Spy e o Ellen e Garland e Mobley. O que eu tô curioso é ver. Beleza, reta final. Isso. Jogo equilibrado. O que que você vai fazer, Kevs? Você vai com as torres gêmeas para tentar tirar vantagem do rebote do Orlando e torcer para que esse. <laughs> e, e, e sua pontuação inteira vai sair do backcourt, ou você vai tentar espaçar a quadra para criar mais espaço para o Garland e para o Mitchell atacarem. Mas aí, no outro lado, o Orlando volta a ter vantagem nos rebotes e tal. Então eu estou muito. Eu estou de olho nisso e eu acho que eles vão fechar jogo só com um dos grandes, em geral. Meu, minha, minha, uma coisa que eu estou de olho assim, na série, eu acho que é uma série muito ruim para o banqueiro. Eu acho que é, é uma série que o banqueiro deve ter dificuldades ofensivas. E aí a minha dúvida também é assim, eu, eu acho o banqueiro um defensor bem ruim. É, o quanto o Mobley, já no seu terceiro ano, já tendo passado uma vez para os playoffs, ainda não evoluiu o quanto a gente gostaria no lado ofensivo, mas o quanto ele vai conseguir explorar o Paulo na defesa? Eu acho que isso é um negócio que eu vou estar de olho. Outra coisa que eu vou estar de olho, ao mesmo tempo que é ruim para o banqueiro a série, eu acho que é uma série bem favorável para o Franz Wagner, sabe? Ele vai estar ali, o Max Truss marcando e tal. O Franz vai conseguir ser agressivo contra o Max Truss e tipo tentar tomar um pouco de conta desse ataque do médico que vai precisar das cestas dele. Ele tá tendo um ano muito ruim em termos de arremesso, né? o Franz Wagner, é, eu tô tô curioso para isso, para ver como é que como é que vai se portar o Franz Wagner, se ele vai chamar a responsa, se ele vai explorar bastante o Max Truss, sabe? Eu acho que tem uma oportunidade aí para o Lando é Então, o que você falou do banqueiro, é, só sobre o ataque e o que eu falei, então isso favorece muito o banqueiro se o Kevin tirar o mobile ou deixar claro, o claro, de pivô. Claro. Então isso aí é, eu, então isso é outra coisa que vai estar de olho que sim, que são os efeitos colaterais do negócio. Eu acho que essa é uma série que o Kevin não vai precisar fazer isso na reta final. Tem outras séries que óbvio isso preocupa muito e tal, mas aqui vem do jeito que o Orlando joga e tal. Eu, não, não, eles eu, eu tem arremesso, vezes... sabe? Eles vão precisar tirar um dos dois e tiverem enfrentando adversário que tem arremesso. Não, eu não acho necessariamente. Não, eu acho se se, o, se a produção do Garland e do Mitchell não for o suficiente é. assim aí precisa porque você abre espaço para você abre você tipo você abre o corredor para os caras atacarem mais você cria essa vantagem só que isso vem em detrimento de você perder rebote de você não ter o cara que vai claro. marcar o banqueiro etc e tal e eu acho que é uma série muito favorável para esse backcourt do do Cavs assim porque eles o grande problema desse backcourt óbvio é no lado defensivo e vocês são incapazes de explorar isso é, então irado, Kevs, deu sorte. E do outro lado, beleza, o Suggs é um ótimo defensor. Eu acho que você põe o Suggs no Spider, dificulta a vida do Spider, mas não para o Spider, a gente sabe que nenhum defensor para o Spider. E aí, sobra o um Garland com, com o Harris, com o Gary Harris, eu acho que é uma série, e aí eu trago até como meu X-Factor da série. É o Garland, Garland, Sim. você tem que brilhar aqui nessa série. Essa é uma série ótima. Para você deixar todas as dificuldades dessa sua temporada regular de fora e, e chamar um pouco mais, porque vai ter um, O melhor defensor vai estar sempre no Spider. E aí você. Vai ter um espaço. Óbvio, os minutos de, de Jonathan Isaac preocupam. De fato, quando tiver Isaac e Suggs em quadra, eu não acho que seria tantos... um e, e se o. E se o Kevs for. Beleza, eles conseguiram sobreviver com o time grandão. Aí ah, eu acho que o. O truco do Mosley é, ah, é? Se time é grande, quão grande é seu time? Porque o, o meu jogador mais baixo vai ser o Sugs, o segundo mais baixo vai ter 2,5. Então, e aí, é, e aí é o time defensivamente monstruoso. O ataque é feio, é, é claro que vai ser feio esse ataque, não tem como ser bonito. Mas. Não, e tem um. Ah, deixa eu trazer esse dado aqui, que eu li numa matéria da, da NBA, e ele é bem da hora falando um pouco do. Quer ver, ó? O Orlando ficou atrás só do Minnesota e do Boston um, com um recorde de 21-2, segurando os adversários com menos de 100 pontos. É, Cleveland, o Cleveland tá 14-0, sempre que o adversário ficou abaixo de 100. Então, e eu acho que vão ter muitos Vão ter alguns jogos, todo mundo abaixo de 100 nessa série aí. Ah, é, não. Nos playoffs. É, é, essa série é o oposto da série do Bucks e Indiana. Ah, total, total, total. É o o pace é lentíssimo, é, os ataques são fracos, um é horrível, o outro é fraco, as defesas são monstras, tem tamanho pra caramba, é, é o oposto aqui, né? Mas é... Cara, assim, o Orlando tem um problema crônico, né? Eles são o um trigésimo time em bola de três, o último da Liga, e quando você vai marcar isso, cara, facilita muito sua defesa, você vai... Por baixo do bloqueio toda vez, você faz drop, você não precisa se preocupar. E, e eu acho que a grande dificuldade desse Kevs, que é uma boa defesa, é a defesa no ponto de ataque, é a defesa um pouco no perímetro também. E aqui, cara, não precisa se preocupar, ainda mais que o Franz Wagner arremessando o que está arremessando. Então é, é uma série muito, muito boa para o Kevs. Então eu vi muita gente na mídia criticando o Kevs. Por ter mexido com os deuses do basquete, o Timboldtampes fez um rant que eu gostei, eu, como um apreciador de rants, adorei o rant do Timboldtampes. Mas eu olhei pra isso e falei, velho, lógico. Tipo... Não, mas o Orlando, filho, era o time que todo mundo queria pegar. É. E, tá, e tá tudo bem com isso. O melhor jogador do Orlando tá na segunda temporada, o segundo melhor tá na terceira, o terceiro melhor tá na terceira temporada. Então. É um time que pô, não pega playoff. Orlando não ganha uma série de playoff desde 2010. Então, é, tem um negócio. Sim, é natural todo mundo querer pegar o Orlando. Vocês e... são uma, um ataque, bora 10 a 11 anos. Sim, o Zé Clou fala isso todo o programa. Eu tô, já tô acostumado, eu já tô ouvindo esse. <laughs> eu, eu gosto muito do Zé Clou porque ele é um cara que dá, ele acompanha o Orlando. Ele tem um carinho há muito tempo pelo Orlando Magic. E vira e mexe, ele faz aquele, aquela segunda parte do programa, que não é nem a primeira, é a segunda, é. que ele fala: ah, foda-se, vou falar de Orlando. Traz aí os mesmos caras sempre. Aquele cara, Kevin o, o Clark, claro. É, o Kevin Clark. É, o cara que é de futebol americano, mas chamam sim. ele porque, né, já que não tem outro. Mas, Firo, eu concordo que sim, essa série pode ser. É, tem coisas que favorecem ao Kevin, mas eu acho que vai ser é uma série muito difícil porque se tem algo que a gente sabe do Orlando, é que esse é um time com identidade. E beleza, eles a bola pode não estar tá caindo. Mas esse time vai estar tá rodando a jogada, vai estar tá se forçando, vai estar tá tentando fazer o melhor possível o jogo inteiro. Enquanto o Kevs. O Kevs é tipo aquele filme fragmentado, que é bem ruim do M. Night Shyamalan, Que é um cara com 21 personalidades. Eles não sabem o que eles são. Não. Eles não sabem qual que é o melhor não. time para frente Eles não sabem, não, não tem identidade nenhuma. Nenhum. Então, eles podem fazer, que nem rolou com o Orlando Magic, num quarto meter 40 pontos, 8 bolas de três, beleza. E no quarto seguinte ficar em 12, porque nada dá certo. Então, e é um time que não tá chegando muito quente nos playoffs. O Orlando chega sem responsabilidade nenhuma. E o Cavs chega com uma puta responsabilidade. você pensar no peso que tem no Cavs essa série, com o Donovan Mitchell entrando no último ano de contrato, tudo que eles deram para pegar ele, e você escolhe o adversário ainda, se isso der ruim, é muito feio. Então você tem essa pressão por trás do Orlando, bicho. Tá leve os guri, os guri vão correr, vão, vão se divertir, vão dar trombada. Mo Wagner, vamos então, falar de Mo Wagner. De qualquer ah Orlando tem o melhor banco da NBA. Tá, vamos falar disso aqui. É não, só... o melhor segundo banco, né? Não, não, Porque... não. Banco também. Banco também. E você pegar no de fato, a, a última vitória que vocês tiveram contra o Kevin foi 100% na conta do banco. Que os minutos de Mou Wagner e aí Joe são Ingles, cinco. Foi Mou Wagner, Anthony Black com Anthony Isaac, Ingles os cinco juntos em quadra. Foi mais 10. Em pouquíssimos minutos, mais 10. E foi um jogo que vocês ganharam por seis ou sete. Isso acontece. Só que, só que o plus minus de Isaac, de Ingols e de é, Mou, foi tipo mais 20. Os titulares, Caramba. foi tudo menos 15. Isso acontece ganharam, direto. O 20. banqueiro, eu tava vendo o on-off do banqueiro. O on-off do banqueiro é menos seis com ele em quadra. Por quê também? Porque ele, ele carrega um é, cara, time que é muito ruim em ofensiva. E quando entram os reservas, os reservas são muito bons, cara. É anthony cara, o Joe. Uma das coisas que eu amo, que eu estou amando nessa temporada são os pick and rolls, Joe Ingles e Mo Wagner. Que coisa. Que coisa eu maravilhosa. Que o Joe Ingles é muito bom mesmo. Né? Muito. E o Mo Wagner, é... ele, ele, quando ele tá na quadra, ele acha que ele é o melhor jogador. E às vezes ele é, velho. Por minutos ele é. Então, tira o palpite, Exato. vamos de palpite. Eu, eu prevejo um clássico, um clássico que é. O Orlando conseguindo aquele jogo para não ser varrido. E aí não, é um... não, não. O clássico é conseguindo o primeiro jogo. Isso, o primeiro. Boa. O clássico. Então vai ser isso: o Orlando ganha o primeiro jogo e depois vem a varridinha de Cavaleiros, 4 a 1 É uma pena. Eu acho que o Orlando tinha chance contra outras equipes. Aqui, cara, o Orlando não consegue explorar as deficiências desse adversário. É... Que são muitas, muitas. É um adversário. É assim, a gente está falando desses dois. Qualquer um dos dois que passar, vai tomar a surra de qualquer um dos três que passar do outro lado. Porque do outro lado vai ser o Rich, ou o Sixers, ou o Boston. Uma surra. Não tem a menor chance. Olha. De... Não, Orlando uma... encaixa legalzinho com Boston, hein? <laughs> menor chance. Você pegar é o histórico surra. encaixa legalzinho. Mas. Então, assim, o, o Orlando acho que teria alguma chance de se pegasse o Pacers se pegasse. Sei lá. Mas aqui, cara. Mix? Era o Nix que eu queria. Então, vocês teriam chance contra o Nix. Aqui. Azedou. Firu. Firu, é um saco de decepção esse Cleveland Cavaliers. É deu, é? deu errado. O clima não tá legal. O Mitchell tá indo embora, Firu. Compensação no outro lado, os caras estão chegando com o pagode ali. Tocando, o Santos no pandeiro. Marquial Fultz está feliz, tá todo mundo feliz. Gogo está tá feliz. Não, é, mas é good vibes mesmo. De... Pô, vocês pegaram o um playoff, tinha analista aí de NBA que achava que vocês iam ficar atrás do Detroit Pistons, Nossa. tá? Então, mano. Os caras devem ter sido demitido. Não, é ele continua, obrigado. Mas é, good vibes, mano. Good vibes mesmo. Quiro, isso aí. Isto posto. É. posto. Chegou a hora do meu palpite, que acho que tá todo mundo esperando. Você não vai, você não vai ser clubista. Não, e meu palpite é uma série muito equilibrada que vai até sete jogos. E como eu sou um analista aqui, eu vou botar o Kevs em 7. Kevin. Uh, gostei. Set. Eu achei que você ia ter coragem. Eu achei que você ia ter coragem. Não, não, eu não sou analista aqui. O normal é o Orlando não passar. O normal é o Spider, que já tem. Será que eu vou, vou fazer, fazer isso amanhã? Na quinta-feira? Será que eu vou fazer isso na quinta-feira? Se o, o meu Lakers, Lakers no... estiver... Ah, não, Se ele ainda vai, vai estar. Não, a gente vai ter que falar do Lakers. Não, não, isso, isso. Ah, vai ter. Não, porque. Do Warriors a gente pode nem falar. Podemos Já falar amanhã. Isso, isso. Aliás, galera, amanhã tem faxina. A gente vai faxinar o perdedor de Kings e Warriors. Quem perder será faxinado. Torçam para o Kings perder, porque a Thumb tá irada. A thumb tá irada do. do, do é, é. Do, do Não, Asso. esses caras estão me chamando de clubista aqui. Eu fui o anticlubista aqui, eu fui muito jornalista agora. Não, o pessoal. Eu, tá gostei, eu gostei do Gabriel Romero, o comentário que mandou. Analista na empresa, analista profissional. Esse é Rafael Cardone, o Viru. Ai, ai, ai. O pessoal <laughs> elogiando bom. o banco. Ah, o pessoal ficou bravo com a sua. seu cine mesa. O cine mesa aqui não agradou, viu? O pessoal ficou bravo. Cine você... mesa? É, sua opinião cinéfila aqui de que fragmentado é ruim, o pessoal ficou bravo. Ah, viu? é ruim, é ruim. O você ficou já viu? Bravo. Não, eu nunca vi. Eu tô, eu tô numa. Eu acho que é no Star Plus que tem tudo do Shyamalan Eu tô pra ver. Eu tô pra me recapitular os Shyamalan mas mas é, faz tempo que eu não vejo o filme dele. Fez no IMDB aqui, o pessoal gostou. Oi? Ah, tem um 7.3 no, no IMDB Oi, fragmentado. Ó, não, mas não é bom, não, cara. Esse cara, esse cara perdeu a festival no, no, <laughs> no, primeiro no. primeiro filme. filme. Assim, no primeiro filme. É, eu gosto de algumas coisas dele que vem depois. É. A Vila é legal corpo uh. fechado eu acho legal ah, eu acho ok a vila é ok é, aqui, o você gosta você gosta daquele que o, o assassino é, é o vento oh, não me dá spoiler velho não, não é a primeira cena. cena é, não. Ah, é? Eu, não. é pô, você viu eu, cara eu fui no, você não foi no cinema esse filme acho que foi qual esse dama cara, da água não, não dama mano. Da água, nunca, nunca... é um filme que eu tenho certeza que ele, ele teve uma ideia ele falou mano seria muito foda se eu fizesse uma cena gigante de todo mundo se suicidando de várias maneiras. E aí a primeira cena é isso. Aí depois ele precisa explicar por que está todo mundo se suicidando. E aí o assassino é o vento. Tem um negocinho no vento, e a galera se suicida, e alguém descobre o que é, eles tiram o negocinho do vento, e a galera para de se suicidar. Mas então, eu não dei nenhum spoiler. Bom, dei spoiler que a galera para de se suicidar, mas acho que todo mundo imaginava isso, né? Que não ia, a Terra não ia acabar com esse ventinho assassino. Fim dos tempos, fim dos tempos. Fim dos tempos. Quanto que tá no IMDB aí? Não sei, o Henrique Silva que trouxe ah, o nome bom. do filme. Eu, eu, eu não assisti Shyamalan há um tempo. É... Alguém falou que o, o Pablo Lopes falou o procurado é irado, o tiro que faz curva é insano. Eu não vi isso. Eu não vi também. Não sei também. Bom, chega de lá Tá feito os nossos palpites aqui, Gustavo Mesa. É, recapitulando, eu fui de Kevs em 5. Eu fui de Bucks em 6. Eu fui de Knicks ganhando do Sixers em 5 e perdendo para o Hit em 6. E eu fui de Boston Celtics ganhando de, de Chicago e Atlanta de 4x1. Filadélfia 4x0, é a varrida. <laughs> e o Miami. O, o Boston ganha em 7 jogos. Vai a 7. Boa, eu vou trazer os meus aqui. Ó. Vamos lá. O Orlando leva o Kevs a 7 jogos, mas perde ou 7. É... O Pacers sem o Yannis, né? estou contando sem o Yannis. Hein? Pacers, sem... Com o Bucks sem Yannis, o Pacers leva 4 a 2. Uh... Knicks, alô torcida Knicks que adora minhas opiniões. O Knicks perde de 4x2 para o Hit e para o Sixers. E aí o Boston, ele ganha de 4x0 do Bulls, 4x1 do Hawks, 4x2 do Sixers e 4x3 do Hit. Esses são meus palpites. Muito bem. É, vou compartilhar aqui com o senhor a, hum. a minha aba da KTO, que eu vou por KTO na tela, Gustavo. Mesmo. Brabas! Por... Vamos de brabas. Eu vou por Cateozitia na tela aqui. Vai ser irado. É. Um segundinho, o diretor aqui está só. Quem sabe faz ao vivo, né, galera? Ao vivo, ligado. estão ligado quem sabe faz ao vivo. Diretor sinistro aqui. Beleza, tá quase bom. Vou cortar, beleza, tá na tela aqui as odds de KTO. Beleza, primeiro de tudo, uma coisa que eu já estava querendo te perguntar, eu vou aproveitar odds da KTO na tela para conseguir fazer essa pergunta do jeito que eu acho mais adequada, é o seguinte. Boston é... o é seu favorito no Leste. Você concorda? Seu palpite é que o Leste vai para a final da NBA, certo? O, o Leste vai? Vai para a final da time NBA. Vai. Vai. Algum time do Leste vai? Não, o Boston, Boston Celtics. Celtics. Não, você falou que o Leste vai para final da NBA. Não, ele vai ganhar o Leste e vai para a final tá. da NBA. Hein? Sim! Sim! Sim. Qual para você é o maior desafio ao Boston Celtics em toda essa conferência? Se tem um time que vai destronar o Boston e, e papar esse leste, não é nem ganhar do Boston. Mas quem. Bom, é ganhar do Boston, né? Mas enfim, quem, quem leva o leste Cara, se não eu for tá... o Boston? Olha, eu tava. Eu tava querendo. Fazer um zag esse ano, eu tava querendo me convencer de, de, de Milwaukee Bucks, eu tava querendo querendo apostar em doc, apostar Dani. se vai tá tudo errado, não tem nenhum indício. Mas o Milwaukee Bucks em uma série com o Celtics, com o Yannis saudável, ele pode ter os dois melhores jogadores da série. Não tô dizendo que é uma garantia, mas tem um mundo onde os dois melhores jogadores da série são Yannis e o Dame. E eles se enfrentariam só numa final, até lá... Isso, se ele, então se e eles o... pode tá, estar... Se, se o Milwaukee chegar, tal... É daqui que eu acho que... um mês, é daqui um mês. Então, então eu vou botar um... Eu, eu acho o um Milwaukee, não sei nem se... Botei que não passa nem da primeira fase. Mas o um Milwaukee saudável, eu acho que é quem dá mais trabalho. É... Eu, eu também vou de Milwaukee. Eu vou de Milwaukee. Eu acho que o Milwaukee chega na final do leste. e É quem vai dar mais trabalho. E depois eu acho que o Hit tem alguma chance de resto ninguém. Ninguém zero. E, e, se, e se for fazer Boston ou todos os outros nove, eu vou de Boston tranquilo, tranquilo. Ah, eu também. Eles têm Inclusive, cara. Eu... Eles são um time que não tem nenhum porém. Todos os outros times têm algum porém. Aqui, ó, as odds da Cateó para o Boston levar o leste. Tá 1,54, ou seja, o, o campo, né? Todos os outros, tá meio 2,5. Tipo, eu gostei das odds do Boston. Eu achei que estaria mais favorito. Achei que estaria ah, tipo 1,20. Não vamos deixar todos os recursos da firma nisso. Já tô já tô avisando. Vai dar vontade de colocar os não, não 50 reais. Não, aí. não, não. Não no Boston. Não tá, no Boston. Tá bom. Beleza, só quis trazer as odds pra galera. E vamos para os jogos aqui, Mesa, porque tem hoje, tem hoje não, a gente falou dos jogos de amanhã, eu coloquei 10 reais no hit aqui, pagando 2,60, que eu achei um erro aqui, achei um erro essas horas. Ah, não, não, tá desequilibrado, tá desequilibrado, eu acho sim que eles vai ganhar. É um jogo mas, muito mas, mais mas... é Eu tenho uma braba que eu vou fazer aqui, Mesa, já que é hora da braba, eu tenho, eu tenho uma grande braba para fazer, que é o quê? Fazendo as análises que eu fiz aqui, e pegando os duelos que já estão definidos, eu quero ver se tem as. Ai ah, ainda não tem as odds dos jogadores. Então, ainda não vai dar para fazer minha braba. Vai dar para fazer a braba no mais perto do jogo, que aí vai ter os players specials. Galera, a minha braba é a seguinte: over de pontos de Bob Pores. Under de pontos de Paulo Banqueiro. São jogos Bob diferentes? Pores? Séries diferentes. É. Na série, você diz média da série? Não, no jogo. Jogo um. jogo. Ah, um. tá, mas a gente vai ter isso mais perto, calma. Não, tudo bem. É que eu achei que já ia dar para fazer, mas essa é uma braba minha. É apostar no under de pontos do banqueiro, que eu acho que ele vai ter dificuldade nessa série. Primeiro playoff e tal. Estou bem baixo o banqueiro para esse playoff, tudo bem. Não estou querendo falar, não é um grande problema. E over de pontos de Bob Pores. Eu tô alto nessas vezes. Óbvio, se vier o um over de pontos 28,5, ah, eu tô de boa, né? Mas se estiver ali na casa dos 20 baixo, 21. Eu acho que 20. a Cateão não vai botar 28,5, tá? Eu também acho que não. Então, por isso eu vou no over do Bob Pores. E cogito não, não, e é muito. Contra o Indiana. Contra o Indiana. E cogito beleza. muito o overzinho do Dame. Overzinho do Dame ali também é apetitone. Mas o over do Dame vai vir muito agressivo. vai vir... Exato, oh, exato. Oh. 32,5. Pode voltar. Isso. Usar. É meio agressivo. Eu não vou, é não. Bom, é bom. É, mas eu acho que o do Bob Póris vai estar tá filé e o Ander do Banqueiro vai estar tá filé. Eu acho que essas, essas são minhas duas brabas. Mesa, hoje tem dois joguinhos. Vamos finalizar com esses dois aqui? Vamos. Eu fiz. Posso, posso soltar é, embora? Eu, então ela... eu mostro aqui a sua. Mostra assim, aí. Eu, mostro, não, mostro. eu fiz uma errada também, tá? Mas talvez eu... dê certo, tá? Se der, eu Não, não, mostra. Não, não, não. não. Vamos mostrar. Tá, aqui é que eu fiz agora durante o programa. Já mudou as odds, hein? Miami já tá menos favorito ainda. Ah, o Rodrigo tá de olho. Então, Sixers mais favorito ainda para o jogo de amanhã. Você apostou? Ah, calma. Suspense. Esse, esse é o especial do gato, filho. Ah, você fez um especial. Ah, muito bom especial fazer um especial. do gato, playoff gato, play gato ah. mano. <laughs> irado, irado. Valeu ó. seis vezes. As apostas do Mesa são todas essas do dia 16 de abril a 1h35. Isso. Aqui tem uma minha. Eu fui ousado então mesmo do, do dia de ontem. Eu fiz duas apostas ontem. É. Eu fiz uma sisteminha. Sisteminha. Eu peguei o que, ó? Eu peguei Miami. Eu peguei Atlanta, eu peguei Lakers e peguei Warriors. E eu fiz uma sisteminha. Coloquei 18 reais aqui no sisteminha. Eu devo então, ter ido em duplas. Eu devo ter ido em duplas. Esse então, é seu, seu novo negócio. É, todas as combinações de duplas. Beleza. Pá! Deve ter sido isso que eu fiz. Tenho ah, ganhado bem. todas de sistema. E aí eu fiz essa de Atlanta Hawks, ir aos playoffs. Eu achei muito agressiva essa aula de 7,60. É o menos favorito dos oito times de play-in. Eu, Eu achei Por que será? Eu achei sendo que existe o um Sacramento Kings, que tem é. muito menos chance. O Kings tem zero chance de ganhar dois jogos. Eles podem ganhar hoje, mas ganhar dois não vai. Não vai ganhar dois jogos o Sacramento Kings. Estou cravando aqui. Então. Ah, o Rocks okay. tem mais chance. Essa máquina de confiança desse Rocks com 36 é, vitórias? Eu coloquei 5, 5 reais só mesmo. Eu não me empolguei. Tá bom, tudo bem. Tá? Vai. Tá. tá bom, vamos lá. Você fez uma múltipla aqui. Então, é? eu, fiz a, eu fiz a lotequinha dos favoritos. Se tudo der favorito, paga 8 vezes 8,3. Tá bom. Tá bom. Tá, acho que é um retorno legal, vai. Algum favorito vai perder, o play é mesmo. Vai, vai, sabe? vai. Não, não, eu, eu acho difícil que dê, mas se a lógica der, tô apresentando pra galera, se tá. der a lógica ali, ó, tá e, e qualquer resultado que alguém achar que vai dar o contrário, vai aumentar esse multiplicador. É. É, se você botasse minha... o Atlanta Hawks aí, ia ser mais. É. Ó, e agora já não é mais, viu, porque agora eu acho que o Pelicans é o favorito, viu, não é mais o Lakers. Acho que agora é o Pelicans, mas tudo bem, na sua época... Não, eu não iria Lakers. de Lakers de qualquer forma, Bom, é. mas meus favoritos. É, eu eu é. fui diferente de você em Atlanta e Miami, ao invés de Sixers e Bulls, mas beleza. Aí você fez uma múltipla de dois aqui, Deixa de Lakers e Warriors. Lakers isso, e Warriors. isso. Essa eu achei bem legal a odd, hein? Tá bom, pô. Três vezes? É, mais de três vezes aí, 3.2. De vez, Já Acho desvalorizou legal. sua aposta desde então. Você fez uma diretinha aqui de Lakers vencendo. Então, o... é que essa eu errei. Porque Era eu botei... Under? Aí eu botei o... Não, eu ia botar o over de pontos do Lakers. Só que aí eu botei o over de pontos do Pelicasso. Ah, e agora você já desvalorizou em 30%, só Não, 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 deixa isso aí. Mas pode acontecer isso ainda. Então, beleza, o Lakers pode... ganhar e tal. Mas essa foi errada. Aí é o gato special. Gato special do mesa. Vamos lá, vem comigo, filho. Vamos lá. Dá para o Golden State. Vai ganhar? Vai ganhar. O pode Whistler perder. É pode perder. Eu acho que é bem aberto esse jogo. Tá bem aberto, mas eu tô com o Golden State. Duas bolinhas de três do gato. Vai chutar para isso, não vai? Vai chutar para isso. Meu, quando começa a playoff. Ou play-in, o que o Higgins pega de rebote, meu amigo? Rebo... Ó, eu gosto da de rebote, eu não gosto tanto dessa de três pontos. É não, possível, não é, muito é? apetitosa. É. Não, mas com, com esses pelo menos 15 pontos que o gato vai fazer. Uh -huh. Se der tudo isso certo, ó, 15 pontos do gato, cinco rebotes, duas bolas de três, vitória do Warriors, seis vezes de retorno, hein? Eu ia fazer uma do Lakers, mas ele me derrubou, me derrubava na hora. Mas não a do foi. Lakers, que eu ia fazer, ó. não foi uma aposta horrível. Eu, eu vou entrar no Lakers, cara. Eu vou entrar no Lakers e a gente debate, tá? Eu vou tá, entrar. Entra aí que eu quero, eu quero ver se dá para fazer a aposta que eu não consegui fazer antes. Beleza, eu vou entrar aqui, ó. Na é muito fácil de navegar, galera. E mais fácil ainda é você entrar lá e fazer o seu cadastro com o cupom Toco, tá? Toco. Cupom Toco. Vou até colocar na tela aqui. Eu vou, eu vou colocar na tela. É hora do merchan. É hora do merchan. Ah, é hora do merchan. Cadastre-se na Cateó com o seu cupom Toco. O campo de cadastro é o último campo do seu cadastro. E lá nesse campo de cada, de cupom, você escreve a palavra Toco, igual está aqui entre aspas, Toco. E a Cateó vai saber para sempre que você chegou lá através de nós. E isso vai ajudar a nossa parceria a crescer cada vez mais. Voltando aqui mesa Voltando aqui. Vamos para a NBA e vamos pegar esse joguinho de hoje de Lakers. O Pelican já virou favorito, mas por quê? É... Ah, estava pau a pau de qualquer jeito, né? Mas sei lá, agora ele está um pouquinho favorito. É Mais um, eles estão favoritos por um ponto, é quase nada. É, é de jogador que você queria fazer? Vitória é... do Lakers, vamos de vitória do Lakers, ah, Firo. Vitória do Lakers, fala. Lakers over de pontos. O Lakers, quando ganha do Pelicasso, eles surram o Pericaço. Tem margem vencedora, tá? Ah, não, não, não. Era, Lakers queria... por mais seis. Lakers por mais seis. Hum, não tem o. O Lakers over? Ah, não, é só o total. Tipo, eles tiraram isso aí, hein, mano. Não, tá total, Mas geralmente tinha. Deixa eu ver. É, não, tá só o total total, margem, vencedora. Bom, demorou. Na margem vencedora, eu não quero eu não quero Esca me Lakers total, achei. Isso, Lakers total. Pode botar 112,5 pro Lakers. Mais 112,5, beleza. Vamos pro over de pontos do LeBron James. Não tá os jogadores aqui. Ah, isso que tirou. Acho que eles estão com umas dúvidas. Vida. Ah, estão com dúvidas. Então, minha aposta foi over de pontos do LeBron, que tava em 27,5, 26,5. Que é o 27 da carreira dele. E o under de bola de 3 do D'Angelo Russell, Firo. Que tava em 3,5. Ele não vai fazer 4 bolas de 3 hoje, Firo. Vai. Okay. Então, é, essa era a minha múltiplazinha ali. Eu tinha colocado também o under de bolas de 3 do Dillon, que era 3,5. Essa é boa. O under aí é bom. O under, o under do Dillon vai ser sempre legal, né? Enquanto... Oh, mas tem aqui os tem aqui jogadores. Que... Ah, quer fazer. Quer... Deixa eu limpar aqui esses aqui que deu ruim ali no, no, no mundo, criar aposta. É, a... Deixa eu dar uma navegadinha, ver o que, que a Cateo está esperando para esse jogo. Eles estão esperando, então, é, um grande jogo. Lebron 26,5, Zion 24,5, Anthony Davis 24,5, CJ McCollum. O under do Zion é interessante, né? Porque ele tem jogado mal contra o Lakers, mas eu não apostaria nisso de qualquer forma. Ingram 18,5, D'Angelo, Austin Reeves 15,5, Rui Hashimura, tá? Eu não iria nenhuma aposta de pontos. Lebron, é... eu vou de Lebron. Cestinha, o Lebron Cestinha? Não, não, 27 pontos. Você quer isso? Você quer colocar o Lebron? Não, isso. eu queria fazer minha multiplinha ali. É que não vai dar, porque daí não, é. não dá para casar. É... Mas se quiser, você pode fazer o over do Lebron e o under do Dillon, que você queria isso. Você quer? Ah, quer deixar? A gente também deixa. não dá, não, não. dá, não dá. Ah, não, juntos? É, não. Então seria para juntar. só não criar aposta, só não criar aposta. É, primeiro ponto. Eu quero ver rebote. Como é que tá a parada para rebote aqui? Eu não você? gostei do rebote, não. Não, tá muito alto do que Muito equipe, alto. Tá 3, é. e meia, é, não dá, né? 13,5 é ruim. Assistência, tá muito sinistra do Lebron. Tá, não gostei também. 10. 10 assistência do Lebron, eu acho o Ives, 4,5. É, mas também não é, é matadora. Bolinha de 3, bolinha de 3, Gustavo Mesa. Vai lá, vamos no Dillow, Ander. Vai. Vamos deixar o Ander do Dillo, que essa tá legal. Dillow mais. Dillo menos. Cadê? Dillon ou menos. Até até esco... É tão boa essa ótima que eles até esconderam. É, é que ah, não tá pagando 1... muito, né? 1,63 mesmo, nem vale a pena, vai. Não, tudo bem. É por isso que eu, por isso que eu queria combinar tudo, porque eu tô. Tudo vai, tudo vai rolar. Isso. Lebron James, mais um e-mail. Aqui é interessante. Duas bolas, mas também paga pouco. pô. Tem que pegar as que pagam bem, tipo, Zion Williamson tem uma bola de três. Posso trazer o plantão aqui? Aham. Uhum. Gol! Ah, eu esqueci que tinha jogo. Gol dele. O cara que Firu queria ter tirado da Copa, o cara odiado por Firu. Terceiro gol dele na, sem... na, na no mata-mata da Champions desse ano. Rafinha, meia boca demais. Chora Firu. Meia boca demais. Mas, não, mas esse e... ele completou o cruzamento, mas alguém tem que aparecer para completar o cruzamento, né? Jogada é. do Lamine Amal. É... Onde que é? No Star Plus, não? Era HBO Max? HBO Max, que agora é só Max. Ué, não ah. tô vendo aqui no Max. E a Mal foi na linha de fundo, cruzou e o Rafinha apareceu antes, pós É Ah, que achei, achei. Beleza. Ó, eu quero ver aqui mesmo, Pontos e assistências. Pontos e assistências. Ah, o total, né? Pontos e assistências. Quero ver. Vai um over under aqui. Ponto você bota assistências. O uh, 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 aqui mais sete não. Que taurinho príncipe, príncipe? Ponto você bota assistências, mais under over isso. Under over. Under over do, do Austin Reeves. Vinte e meio. Você gosta? É meio agressivo. 14,55? É. Meio agressivo, né? Tipo, é meio ali, é meio ali. É meio ali. Bom, se eu dizer... acho pouco para um top 50 da NBA, mas você acha ok, beleza. Ah, o ED 40 e meio tá legal, hein? Tá apetitoso, hein? 40,5? É. Tem bastante coisa aí, hein, cara. Ah, pensa, o um 23,13 daí quatro, é, é pesado também. É, falta assistência aí para ele. Não, ele até faz, mas tá pesado. Deixa eu ver se tem alguma monstra aqui, honesto. As mais caras, as mais caras. Zion tem um jogo Não, absurdo. Não, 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 LeBron tem um jogo absurdo. Mas tá absurdo demais. Aqui chama Dilo Dilo calando os críticos, 20 ah, pontos, põe, põe cão no Dillon, vai. Pronto. 20 pontos, seis rebotes e quatro assistências. Eu não, não acho de isso de outro mundo. Se Jay McCollum, 26, 25, 6, 5. Oh, O Lebron, esse 30, 10, 9. Vamos pegar um do Lebron um pouquinho menor, vai. 30, 10, 8. Sobe, sobe, sobe mais um. Vamos pegar um de 7 do Lebron, vai? Vai ser mais. Não tem. Não tem. tem? Aí, ó. Aí, ó. 25, 10, 9. Ah, não. É 5,5. Só? 5,5? Ah, não, mas é melhor. 25 pontos. 10 assistências, 9 rebotes. Beleza, vamos pegar esse do Lebron. Você quer o de Ingor, Lei do Ex aqui, mesa? 25,5? Ah, eu acho que é possível, hein? Boa. Tá bom, vamos, vamos torrar o dinheiro. Cinco em cada um, vai. Cinco em cada um, beleza. Cinco em cada um. É, do Dino podia ser um pouco menos. Né? <laughs> Você não, não acha é... que tá vindo pro estouro? Não, essas que pagam 12. Eu vou colocar três, vai. Três dessas que pagam, tá bom, vai. Mais que Sim. dez. E aí cinco dessas que pagam menos. Tá beleza. Tá beleza. Se der qualquer uma delas, a gente está no lucro, mesa. Se der qualquer isso, uma isso. delas. É, a gente apostou 16. Nossa, a gente está muito. A gente está com lucro de 100, mais de 100%. Se der a pior delas. Beleza. Acho que aí tá bom, mesa. Acho que dá para encerrar, hein? vamos vamos dá para encerrar bom a gente só não deu os palpites né do que well, Lakers e Pelicans Golden State Warriors e Kings seu Locke isso é verdade a gente não deu Ó, eu, eu eu tô de eu tô de não vamos lá você tem alguma quantos por cento quantos por cento de medo você tem hoje Zero medo, medo zero. Não, tá que... bom, vai. Tá, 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 Receio, tá. não tá. Chance Quanto que eu... Chance do Lakers ganhar? eu acho que é uns 65-35 para o Lakers hoje, mesmo sendo na casa do Pelicans cara. A imagem do duelo lá do tudo bem. Aconteceu muita coisa desde então, mas a surra do, do in season tournament foi tá na e minha agora, mente. E agora de novo, né? Era um jogo Isso. importante para eles. Tal e... mas é que aquela foi muito. Foi, foi esse cenário. Exatamente, um jogo ganhou, continua, perdeu, Exato. fudeu. Ah, muito difícil, né? Apostar nesse time tão inesperado. Você acha que o Kingaço, então, tem mais chance de ganhar do Warriors do que o Pele castro do Lakers? Ah, eu acho, eu acho que o Kings, assim, eu, eu falei aquilo de ah, zero chance do Kings ir para os playoffs, tudo bem, não é zero, mas eu acho muito difícil. O Kings conseguiu ganhar dois jogos de eliminação, sabe? Para mim, o Kings é claramente o pior dos quatro times que estão no play-in, ainda mais com a lesão dos caras e tal. Mas, cara, o matchup deles com o Warriors é legal até, assim, não é ótimo. É, eles perderam nos playoffs, mas foi uma série competitiva. Mas uma noite boa do The Aaron Fox ali, dá para ganhar tranquilamente, cara. É. Eu, eu acho que o Kings é, tem. Eu, eu... eu acho que é um 60-40, talvez ali, 55-45. Ah, eu dou 65-35 o Warriors. E dou 80-20 para o nosso Lakers. Nossa, você tá, tá mais confuso. Eu não sou bunda mole que nem você. É, tá bom. Tá bom. Não achei ruim mesmo. Não achei ruim mesmo. Não achei ruim só. Beleza, é isso aí. É isso? É isso? É isso, e aí, ó, amanhã a gente vai faxinar o perdedor de Kings e Warriors e na quinta-feira, prévias do Oeste, react a esses quatro jogos de play-in e análise dos últimos dois também do Play, apostas e tal. E aí, sabadão, começa os nossos playoffs. Vire membro, galera. Apoie aqui nosso programa, faça suas provas da KPO. Não apoia-se, né? No, no, é. É, é o lugar onde nos ajuda mais, claro. Se quiser virar no YouTube, que é mais fácil e tal, mas a maneira de... Entrar na comunidade, no Discord, do Discord do grupo e tal. Jogar fantasy, etc e tal. É tudo no Discord através do Apoia-se. Então, vamos soltar mais uma metinha aí de... Já soltamos, soltamos, Isso, soltamos, mas é a isso. gente vai divulgar com é. mais afinco. E, Firo, eu vou começar hoje uma tradição lá no nosso Discord. Boa. Sabe qual que é? O link do dia. Boa. Todo dia Queria. eu vou soltar um link. Um link do um canal lá, link do dia. Não pode ser no geral? É que aí, assim. Eu vou começar no dia, geral. Se pegar. Hoje em dia pode, mas é que se no futuro o geral começar a ter muita conversa, as pessoas vão ter dificuldade de achar o seu link do dia. Não, não, não. Então vou começar lá. E aí depois, se for um hit. Não, mas eu, eu sabia que eu acho que no Discord pode acabar virando um embrião para nossa famigerada newsletter que o dia a gente quer fazer. Né? Putz, newsletter é... Foi eu o Yamal posso... que fez a jogada? Foi, foi. Ah, boa jogada, a hein? Tô vindo agora aqui. Boa jogada. Boa, então. Mas eu vou começar com a tradição do link do dia. Já tô avisando a galera aqui. Vou soltar agora no Discord. Tá bom. Certo? Galera, amanhã tem faxina, hein? Talvez Warriors, talvez Kingaço. E quinta-feira, Conferência Oeste. Vamos fazer as prévias de todas as séries. Desse jeitinho bacana. Certo? Valeu, Firu. Valeu, todo mundo. Não é mosquito, é só mosquinha. Filmeza total, família. Nossa, que desânimo. O cara eu tô... vai perder pro Pelicasso, meu Deus. Eu tive Merece insônia e ainda não me recuperei da minha insônia, eu tô realmente caindo aqui. Estou zoadaço. Põe mas... um futebolzinho aí na TV. Ai, capota. É, mas consegui aguentar bem o programa, eu achei, tô feliz. Eu com medo, velho, de, de ter dificuldade uh! mesmo de fazer. Beleza, Boa. valeu, galera. Até a próxima. Falou.